Quando fizer assim, já deu uma hora de patrocínio. Se eu botar no céu, eu tô acompanhando pelo celular também, eu boto. Vou deixar aqui no esquema que tem um brindezinho pra você. É, pega, cara, aqui na hora que for necessário. Oi, show de bola. Vamos lá, vamos pra dentro, porque... Deixa eu só me ajeitar aqui. Fone aí, tudo ok, ok? Ok, alô, som. Alô, um, dois, três. Vamos lá. Fala, galera, fala Nação Rubro Negra. Sejam todos bem-vindos a mais um Flaco Podcast aqui no canal, galera. Primeiro, queria fazer aqui, antes de apresentar o nosso convidado, queria saber de vocês. Opinião, seja sincero, deixe nos comentários aí o que você tá achando desse formato, tá curtindo, tá gostando... Tem alguma coisa para melhorar, para mudar? Deixa nos comentários aí e comentem também quem você quer ver aqui. Eu já vi que a galera anda comentando bastante. Traz o fulano, traz o ciclano. Isso é bom, isso é importante para a gente e também para a gente chegar até eles. Então comentem bastante aí quem vocês gostariam de ver aqui trocando ideia. E se tiver alguma sugestão, palpite, deixa aí também que a gente vai estar buscando melhorar. Valeu? É isso. Eu não vou falar muito, já quero olhar para aqui, para lá. Meu irmão, eu nem falei antes. Mas aqui é o seguinte, a hora que você quiser dar uma ênfase maior, aquela é sua aqui, câmera. Okay. A hora que a gente quiser falar nós dois juntos, no mesmo... Aí a gente vai olhar na mesma câmera e aquela ali é aquela minha. Aquela eu deixo pra você. É que eu deixo pra mim, mas eu pretendo não usar ela muito. Canelinha, meu parceiro. Valeu, bom, irmão. Tamo irmão junto. Primeiro de tudo, agradecer por você se despencar lá do outro lado, lá de Nikit pra cá. Correria, a gente sabe como que tá essa correria pra... Quem tá no YouTube, tem a questão da doença aí também, que a gente não pode ficar dando bobeira na rua. Mas te agradecer já de antemão. Espero que a galera curta esse bate-papo aqui. A gente vai trocar ideia, resenhar, falar um pouco do momento do Flamengo aí. Descer além, quem a gente tiver que descer também, porque é normal, ninguém é de ferro. Meu parceiro, muito bem-vindo, obrigado mais uma vez. Dá o seu alô pra galera aí. Antes dele vender o peixe dele também, galera, já vou avisar na descrição. Aqui, Bancada da Nação, quem não conhece? Quem não conhece vai conhecer, tá na descrição, vou deixar o Instagram, vou deixar tudo aí. Manda ver, fala com a galera aí, dá seu alô. Grande Elivel, tamo junto, falar com você, que você é meu parceiro demais. Obrigado. É um prazer, cara, prazer é todo meu aqui, em nome até do canal do André Dias também, né, do Aqui Bancada da Nação. Eu sei que um dia, né, tomara que um dia você possa convidá-lo e eu possa vir junto também, mas se não vier... Já tá valendo demais aqui, agradeço demais. Eu vou pensar no caso do Dedé. Vou pensar se eu convido ele. Vai ter que preparar aí uma metade de um dia, tá? Porque... Não, aí eu tenho que preparar 24 horas pra ele poder falar, ele quase não fala. Exatamente. André é irmão, parceiro pra caramba, gosta muito de falar. Né, Dedé? Tamo junto. Então, irmão, cara, agradecer demais aqui. Você sabe que a gente tá nessa vida, como você falou. Eu tô com live agora rolando lá no canal, tá, né? Tá rolando lá, a gente tá aqui. Isso, tá o Marcelo Lima lá me salvando lá, como sempre. Né? Com certeza eu vim vendo a live lá no caminho, na barca, no metrô, porra, show de bola. E é isso, cara, sempre um prazer tá sendo convidado por um tipo de, um formato de programa desse, porque eu acho muito maneiro, eu gosto, né, gostaria até um dia de fazer e tal, não aqui querendo te copiar nada, mas gosto muito do formato, que é uma coisa mais, não que as nossas lives, que são propositais, né, até por causa do momento que a gente tá vivendo. Sim. Então isso deu um boom, né? Sim, com a pandemia. Inclusive eu comecei, eu e o André começamos com o canal na pandemia, né? Sim. E, cara, foi uma oportunidade que a gente teve, como chama, né? Mosquitinho mordeu a gente tá aí na pista. E recentemente, aqui, cara, até aproveitando o gancho do que você falou recentemente, aqui Bancada da Nação completou aniversário, né? Isso, você teve lá. Fui lá, mandei o zap, me convida, eu quero participar. Não foi assim. Cara, e como você estava falando aí, que você estava vindo de lá para cá agora, para a gente estar aqui nesse programa, você veio assistindo a live, a galera tá lá comandando, não pode parar, é isso. E aí eu até mandei um zap para você, encontrei um inscrito dentro do trem. Muito legal. Ele é da Baixada, um abraço para ele, Sérgio, tamo junto, encontrei ele. Ele assistindo a live ali do lado, aí eu olhei pro canal, falei, eu conheço o canal, conheço a galera que tá ali, eu tenho que puxar papo. Aí eu comecei a falar com ele, ele olhou pra mim, olha quem tá aqui, começamos a trocar ideia, fiz um vídeo, mandei pra você. Manda um abraço pra ele, Sérgio, de Nova Iguaçu, que acompanha praticamente todos os canais do Flamengo, principalmente o seu. Pô, legal, Sérgio, cara, eu quero agradecer demais. Falando pra você, em nome de toda a galera que assiste a gente, graças a Deus... O programa tá tendo uma aceitação muito boa, tá crescendo cada vez mais. Cara, eu quero te agradecer muito a força. Eu mandei um vídeo também, não sei se o Elivelto... Não sei se deu tempo de você mostrar, mostrou para você. Então, Sérgio, muito obrigado. Né? Como eu falei lá no vídeo, pela preferência, pelo carinho que vocês têm com a gente, né? Mesmo indo para o trabalho, voltando para casa, de estar assistindo a gente criou aqui bancada, né? Claro, todos os canais também. Sim. Mas a gente criou aqui bancada justamente para isso, para a gente trocar uma ideia. O programa
arquibancada é para isso, para a gente simular, né, uma arquibancada, né? A gente só tirou o R ali, colocou arquibancada, que o intuito é justamente esse. Você que acompanha bem, né, e todos vocês que acompanham bem o Arquibancada da Nação, principalmente o Resenha do Almoço, é um programa justamente, Adivaldo, para isso. Para juntar, você vê que a bancada é sempre cheia. Eu subo o pessoal do chat também, sim, que é muito importante. Quer dizer, eu não faço distinção de quem vai subir ali. Se o cara fala bem, se o cara é bonito, se o cara... Quando eu falo cara, serve para mulher também, que às no vezes geral, tem. Sim. E mulheres também. Então, a intenção nossa é simplesmente uma, dar voz. Como a gente, né, faz o canal ali e a gente, né, se dá a voz, logicamente, né, que a gente abriu aquele canal ali, fez aquela abertura. É, a gente quer dar a voz também aos torcedores. A quem acompanha ali. A quem acompanha e tal. Até mesmo vezes... porque a gente já teve do outro lado. Exatamente. Né? Não, estamos ainda, né? Porque ainda eu assisto estamos... seus programas de outros amigos também. Eu não vou também. Nem falar que assisto de vocês porque é redundante, não, né? Claro, não é verdade? Então, mas assim, então justamente não é demagogia nem nada. É justamente para isso. A gente faz esse bate-papo porque é para vocês. Então, cara, muito obrigado. Saudações rubro-negras aí. Continue com a gente. Cara, e ó... denúncia não, que é sacanagem, né? Agora, discordar, isso é normal. Dar conselhos também pra gente melhorar, a gente espera bastante isso. Isso. Então, João, até obrigado. Na última live que eu participei com você lá, da 2 dias atrás, né? A gente falou foi um pouco. Foi segunda-feira, né? Foi segunda-feira, a gente falou um pouquinho sobre isso. Sobre, sempre fala, sempre rola, cara. Sobre debate. Porque isso. A minha opinião, ela é diferente da sua e vice-versa, e não quer dizer que a minha opinião é a verdade absoluta e nem a sua. Exato. São pontos de vista que estão ali para ser debatido. E a galera do chat também, que interage muito. Isso. Vocês, como eu lá no meu canal também, a gente procura muito dar essa voz, dar atenção, exato, ler, botar o comentário da galera, isso é muito importante. Aproveitar esse gancho aí, fala um pouquinho, eu sei que tem programa novo, a coisa tá, meu irmão, tá crescendo. Acabou de completar um ano, exato, do Arquibancada da Nação. E aí vem, não mudando, mas aprimorando a grade de programação. Fala, sim, pra galera um pouquinho. Você falou do programa do almoço. Isso. Fala então, como que tá o canal. Então, irmão, o que acontece? A grande maioria dos programas, né? Tem alguns canais, o teu, por exemplo, que faz vídeos, né? Sim. Vídeos com informações, sim, né? Que é vídeos rápidos e tal. Tranquilo, beleza. Esse é um caminho, né? É um caminho. A grande maioria faz o quê? Bancadas, sim, né? Como a gente faz, o Resenha do Almoço. A gente começou assim, né? Lá atrás, lá um ano atrás, quando a gente começou, eu, o André Dias e ainda o Felipe Fontoura, a gente começou com essa ideia de fazer lives e tal. E o negócio foi crescendo, graças a Deus, né? Com a ajuda da galera, com certeza. E eu sempre fui muito inquieto. E vou continuar sendo. Sempre. Tá certo. Não eu sempre pode fui se muito acomodar. Inquieto com essa coisa de. Não, não que esteja bom, está muito bom. Mas eu quero, tudo que eu levo para as ideias que eu tenho para o Arquibancada, eu e o André Dias também, às vezes eu tenho ideia, às vezes o André Dias, quando eu falo eu... Mas é você, porque ele não tem ideia nenhuma, ele só fala. O André só quer saber ele falar, ele não quer dar opinião, ele quer falar sobre isso, brincadeira. Mas assim, eu sou um inquieto de natureza, eu quero sempre não inventar, né? Ou se for inventar para o lado bom, o que que é? Trazer novos programas, novas ideias, vertentes, sim, ideias, verdade, entendeu? Então, por isso que eu tenho uma vez, não que eu criei, nada que eu estou falando aqui, gente, eu criei. Logicamente, não se cria nada, se copia tudo. Mas eu acho que deve se copiar o que é bom. Claro. Copiar o que é bom. Então, vamos lá, bancada, a gente já afirmou, é um canal e vai ser sempre um canal de bancada cheia, com opiniões, com debates. Convidados, convidados. Tanto os do chat, né, que já são, sim, convidados por si só, quanto os convidados em si da bancada. Só que, cara, eu sempre pensei assim, não, eu quero mais. E sempre o que eu levo para aqui bancada é sempre o que eu quero ver. Tá? O que eu sinto assim. Falta na grade, isso eu estou falando em linhas gerais, logicamente, mas trazendo para o nosso mundo do YouTube, eu sempre quero mais, eu quero ver alguma coisa que eu sinto falta. Então, o que eu sempre quis? Por exemplo, eu sempre quis fazer programa de entrevista. Eu ainda não fiz, né? Uhum. Esse estilo podcast aqui é maravilhoso. É perfeito. Vamos fazer, eu espero que você faça e me convide um dia para participar. Pelo amor de Deus. Então, não faça isso. Aliás, não fale isso. Que fazer, eu vou fazer. Então, assim, eu sempre quis essa coisa de mudar. Então, por exemplo, programa de entrevista. Beleza, vou até falar para o grande público. Fala aqui, aí, que a grande maioria não sabe. Eu estou com um projeto na gaveta, já tem até nome. O nome do programa é Na Tela com Canela. Já tem até banner, tem tudo. Pô, só que eu não botei Na Tela com Canela. Né? Porque na tela, né? Uhum, a gente sempre faz, sim, na tela e tal. E com Canela, que sou eu. E tá na gaveta, tá pronto, já tem banner e tudo. André Dias fez lá o bannerzinho maneiro, que ele que faz nossos banners lá também.
E beleza, esse é um. Beleza, tal. Outra coisa, é um programa com outras torcidas, com outros youtubers. Convidados de outros times. De outros times. Pô, tá? Legal. Agora tem o debate na geral, toda quinta-feira. Né? Amanhã, por exemplo, não vou fazer porque a gente vai colocar o react do jogo. Toda vez que tiver jogo do Flamengo, a gente vai faz o react. Vai um react. A gente está convidado lá para um dia fazer. Demorou. Com a gente. Amanhã, se quiser, 8h45. Né? Vamos alinhar essa parada aí. Beleza, tamo junto. Então, a gente criou o quê? O Aqui Bancada Apresenta, que são programas num horário que a gente não tinha, que são 10 horas da noite, semanais, né? O Resenha do Almoço, meio de segunda a sexta, segunda a sábado... Não, segunda a sexta. Segunda a sexta, pra galera sábado, já saber. Isso, sábado a gente já tem um programa tradicional lá de trás, que é o... Um dos primeiros. O Resenha, né? Do Sábado, é um dos primeiros. Um dos primeiros. Foi o segundo, na verdade. A gente começava na segunda-feira, né? A gente fazia sempre segunda-feira e foi aumentando. Depois tal, botou ele sábado 7h30, se não me engano. Sábado 7h30 da noite, você já participou também. Sim. E a gente já tem esse. Então a gente fez o Aqui Bancada Apresenta com programas diferentes, tá? Um Sim. do outro, não mais com bancada, porque já tem o Resenha do Almoço, e com um pessoal que a gente deu a oportunidade de ter um programa dentro da nossa grade, dentro do nosso canal. Que são eles, o Marcelo Lima, né, que me ajuda, está até agora, nesse momento. Está fazendo live. Está comandando a live, ele tem o Urubu Irado. Né? Que ele tem lá com o Glauco também, com Barrinha. Sim. E ele traz convidados também. Como é que é o programa Urubu Irado? O conceito do programa é um programa sem filtro, porradaria. De vez em quando ele até é desmonetizado lá de vez em quando, porque vai, pega firme mesmo. Não perdoa. Então é um programa pra não é falar mal dos outros, mas é pra sem filtro. É barzinho com o nego doidão. Isso aí. Bota aí o barzinho lá, o Chico, lá o nego já doidão falando de Flamengo. E não sei o quê. Bate-papo ao natural, isso, do jeito que ele pensa, do jeito que ele quer. Exatamente. Falar. Exatamente. É sem aquela coisa dos programas de aquela éticazinha. É. Claro, não vai esculachar ninguém, não é claro. Programa pra falar mal de ninguém. O intuito não é esse. O intuito é brincar, sacanear, pô. Os caras lá saindo na porrada. Pode falar porrada aqui? Só se quiser. Até porque eu já falei. Então, assim, essa é a intenção. Um programa sem filtro. Urubu Irado. Beleza? Tá. Terça-feira é o papo, é o papo reto com o chat. Esse programa ainda não foi ao ar, porque as duas primeiras semanas a gente começou esse projeto no dia 10, agora. Então, a gente está na terceira semana. Não foi ao ar ainda porque teve jogo do Flamengo no mesmo horário. E ontem a gente não pôde fazer. Ontem estava livre. A gente não tinha ninguém para fazer. Como é que é o papo reto com o chat? É nada mais é que o bate-papo com Canela que eu fazia antigamente. Sim. Eu, né? Ou no caso agora vai ser um de nós, né? Da galera ali. Fazer um revezamento e tal. Conversando com o chat. Até para dar uma diversificada isso. Também na galera. O programa é justamente esse. Eu lá sentado, igual eu sempre fiz. Sentar eu ou qualquer outra pessoa. Lendo o chat do primeiro até o último. De ponta a ponta, isso aí. Entendeu? Enquanto o StreamYard deixar, né? Deixar. Beleza, quando dá aquele escuro, quando tá cheio. O programa é feito dessa maneira, papo reto com chat. Então, é uma pessoa, um de nós, só lendo o chat todinho. Quarta-feira, Universo Flamengo. É a VV Matos apresentando. Que galera, sempre às 10 horas da noite. Que tá? Manda muito bem. É braba, ela é braba. Ela é braba, no ótimo sentido, né? E o que que fala, o que se constitui o Universo Flamengo? É um programa que só não fala... Não é que não fala, é proibido falar, mas só não é pautado o futebol profissional do Flamengo. Sim. É o que a gente faz em todas as lives. Fala de futebol amador, basquete, finanças, remo, cuspe em distância, tudo que o Flamengo tiver envolvido, está lá a VV falando desse assunto. Hoje, por exemplo, né, ela vai falar das finais do NBB, né, que está aí. Pô, amanhã o Flamengo pode se tornar heptacampeão. Heptacampeão. 7 vezes campeão do NBB. E também vai falar das finais do não vai falar das finais não, vai falar do time do Sub-17, Garotos do Ninho. Os Garotos do Ninho. Tá? Que estão tá lá, parece, se não me engano, foi a quarta vitória seguida ontem. Foi. Contra o São Paulo. É o único time que tem 12 pontos. Beleza. Pontos. Então, no caso, então toda semana, a primeira semana ela abordou finanças do Flamengo, aquela coisa toda. Então vai ter semana que vai ser Remo, outra NBB e tudo que não for isso, tá? Que não for futebol profissional. Quinta-feira, aí é o debate na geral, né? A primeira semana eu fiz com os torcedores... De torcedores youtubers, né? Dos times do Nordeste. Aí vieram, veio o YouTube, um do Sport, um do Ceará, Bahia e Fortaleza. Pô, legal. Aí cara. Fizemos uma live, pô, cara, maravilhosa, galera maneira pra caramba. E na semana passada fizemos o Fla-Flu. Eram dois do Flamengo, eu, Marcelo Lima, e dois do Fluminense. Que não Marcelo... vale nada, né? É, Johan? É, o Johan, conhece, né? Aí, pô, Johan, já fiz live com ele. E o Matheus. Matheus, tô ligado. Matheus Duque. Matheus, mas a galera também, porra, uma live maravilhosa. Meu irmão, também, vou te falar uma parada rapidinho, sem querer te cortar, mas já... Ah. Johan, teve na live que a gente participou e foi...
ano passado, enfim, na época que o Mister tava pra sair. O cara, o cara quase saiu do canal. Eu acho que literalmente ele saiu uma hora lá, voltou, ficou pé da vida lá com o Leandro, o lá, Johan? Que é o Ninja. É, porque o Ninja tirou ele. O Ninja tava lá pra bagunçar o. Tu sabe que é o Ninja? Eu já vi, já vi. Então, aí. Ele fazia muita live com Castanha, né? Sim, é quase que um casal, o Castanha e o Ninja. Eu conheço eles antes deles terem canal, a propósito. E, pô, é o Johan, Ninja Sincero, né? É o Ninja Sincero. E o Johan, meu irmão, pensa num cara que quase. A gente tava na tela lá no StreamYard, ele quase pegou o Leandro, o Ninja, pela tela lá de porrada, de tão pé da vida, ele ficou, pô, você veio de falar bem do nosso time que tá puxando a sardinha pros caras, pro Flamengo. Mas o Johan é parceiraço, o canal dele tá crescendo muito, não é à toa, porque é um maluco que conhece muito de futebol e é torcedor raiz, sabe, como a gente. Sabe. É, aí a live foi decorrendo tranquilamente. No finalzinho, ela quis dar uma descambada, porque a gente começou a falar dos títulos. Ah, aí entra... Aí ele cresceu, não, que é Assis, não sei o que, não sei o que lá. E eu falei, eu deixei pra lá, falei, não vou. É covardia. Na boa, desculpa aí, não é soberba, mas é covardia. O Flamengo conhece a galera me zoa, que eu, de vez em quando, eu entro no canal dele, ele tá fazendo live, faz live direto, entro lá, dou uma boa noite pra galera. A galera vê o nome do meu canal, Rubro Negro Pilhado, pô, na live do Tricolor, porque o cara é meu amigo, pô. Gostei pra caramba. Primeiro que o cara é sensato, é sincero e tudo mais. Puxa sardinha de vez em quando pro Fluminense, mas isso é normal, a paixão tá ali. Isso. Mas é um cara. Gosto não, dele. Ótimo. É, muito bom, muito isso, bom. Gostei, mas me ajudou bastante, porque o Castanha me indicou ele. E eu falei com ele, foi solícito na hora. Eu falei, pô, cara, né, vamos fazer assim e tal. E indicou também, puxou o Matheus, né? Matheus. Matheus Duque também, um garoto ótimo e tudo. Então é isso. Então, então quinta-feira é o debate na geral. Que amanhã, repetindo, amanhã não vai ter porque vai ter o React. Então, assim, toda vez que tiver um jogo do Flamengo, a gente vai substituir o programa que está no dia. Uhum. No caso, amanhã vai ser o debate. Nas outras duas semanas foi o bate. Bate-país? É todo programa que. Bate-papo com o chat, uma porra dessa. Com chat. Papo reto com o chat. Estou esquecendo o nome do próprio programa. Vamos começar papo a fazer reto com o chat. E na quinta, e na sexta-feira, aí sexta-feira é o cereja do bolo. Cara, não tô elogiando aqui, enchendo a bola porque é o programa nosso, não, mas cara. Você sabe quem. Ficou marcado na história. É o Leandro Ladi, né? O Ladi, né? Ladi. Não sei se é Ladi ou Ladi e tal, que faz o programa. Cara, o Leandro, ele simplesmente. Cara, vê, se você não viu ainda, vê o que passou, vê o próximo que vai passar toda sexta-feira, 10 horas. Ficou marcado na história. Ele conta a história. Do primeiro dia que se falou em time do Flamengo, né? Que foi aquela fusão, né? Uhum. A galera do Fluminense, os 11 do Fluminense que passaram por. Que fundaram, né? O Flamengo, futebol ali e tal. É aquela polêmica, que né? Já que o Fluminense é pai do Flamengo, eles falam. Mas na verdade não, tem que ser mãe, né? O Fluminense é mãe. Pai não combina com o Fluminense. Não combina. Desculpa aí. Mas assim, e cara, ele conta a história do cara que. Pousou com a primeira camisa do Flamengo, a primeira vez, esquecendo o cara, até o tal de Borghetti também, que não sei. Cara, a história. Mas ele traz bom, cada é detalhe, ele faz de um detalhes, estudo, né? Que eu acho que, cara, não tem ciclopédia. Como não se emocionar com a live dele. Então, essa é a programação. De segunda a sexta, o nosso Arquibancada apresenta com todos esses programas aí. Só um detalhe, galera. A gente está gravando isso aqui hoje, quarta-feira. Tudo que ele falou ali, amanhã, quinta-feira, já tá no ar lá no canal dele. Então vocês vão descer lá, que é Bancada da Nação, e vai olhar tudo isso aí. Vocês vão entendendo aí. Isso é normal. É porque é gravação, aí tem jogo. A propósito, tem jogo amanhã, né? A gente vai falar um pouquinho sobre o jogo de amanhã. Claro. Que para você que está assistindo aí, o jogo foi ontem, tá? Tá indo ao ar sexta-feira, o jogo foi ontem, quinta. Flamengo, classificado. Na Libertadores, a gente está buscando aí a primeira colocação no geral. E aí. Não, não dá mais. O Atlético ganhou. O Atlético ganhou ontem. 4-0 e já era o primeiro. Só que assim, essa classificação aí, em primeiro lugar no grupo, a gente sabe que a gente pode pegar alguns adversários. Sim. Considerado forte, né? Eu tenho até aqui. Por exemplo. É, o River, o Boca. O próprio São Paulo, o Vélez, sim, que é o adversário do Flamengo, sim, amanhã, pode cair também na próxima fase como adversário. No próximo dia 2, o sorteio. Tu tá ligado nessa notícia? Eu sei de números, de datas, porque eu posto muita coisa no Instagram. Só que eu posso cometer aqui alguma gafe em relação à data. Mas se eu não me engano, é dia 2. Se tiver alguma dúvida aí, ou alguém souber me ajudar e lembrar, tá ligado nas informações, comenta aí. Dia 2 de junho agora vai ter o sorteio para a próxima fase. E aí vai ser pote 1,
Isso aí acho que todo mundo sabe, né? Pote 1 contra pote 2. E o Flamengo pode pegar esses aí que a gente falou, Boca, River. O River jogou ontem. Jogou ontem contra o Fluminense. Tu viu o jogo? Eu vi um pedaço. Coisa de doido. Meu amigo, será como que se explica? Será que é a Covid que atrapalhou os caras? Aí olha só. Torcedor do Fluminense depois do jogo. Flamengo foi lá, ganhou do River de 2-1. Eu falei isso hoje no meu canal, tive que falar. Ah, mas é que eles compararam. Compararam, pegaram os dois resultados. Ainda, olha só, olha a babaquice. Pegou a foto do Gabigol segurando aquele negócio de 1 metro na mão assim, a taça da Libertadores, e botou do outro lado o resultado, lá uma foto do Fred e o resultado. Olha só, o filho vai lá, ganha de 2-1, o pai, que no caso é a mãe, vai lá e ganha de 3-1. Aprenda. Eu falei no meu vídeo de notícia hoje mais cedo, falei, pô, olha a comparação. Esqueceram de um detalhe, de um pequeno, quer dizer, de um pequeno não, né? De um grande detalhe. A taça. Na taça, cara. Aí quiseram ficar fazendo comparação. Parecia que tinha sido campeão do mundo. Não, ganhou do River. Ganhou. Né? 3-1, merecido e tudo mais. Mas não ganharam o Mundial de Clubes. Ganharam um jogo. Classificou em primeiro, tá bom. Canelinha, expectativa para essa Libertadores 2021. Eu quero que você fale, eu vou passar minha visão. Aí vai até. Vou até falar logo. Eu acho que essa Libertadores vai ser, de certa maneira, fácil. O ano passado já não foi tão difícil. Desculpa se você pensa diferente. Eu acho que não foi tão difícil. A final foi ruim para o futebol. Muito fraco, muito abaixo. Não só a final da Liberta, a final da Copa do Brasil também, de 2020, que acabou esse ano, na verdade. Eu acho que essa Libertadores vai ser um pouco mais fácil. E aí, por isso que eu toquei no River, porque o River não é o mesmo River. E outra, tomar uma pressão do Fluminense lá dentro. Tu tá vendo diferente? Fala pra gente um pouquinho a sua expectativa aí, Flamengo na próxima fase. O que você tá esperando dessa Libertadores pra esse ano? Então, irmão, o que acontece, cara? Não tem como você falar de expectativa do Flamengo sem tocar no que tá acontecendo no clube. Já vamos, isso aí. Entendeu? Não tem como. É, normalmente, eu concordaria com você 100% nessa coisa de tá mais fácil tudo. Se o Flamengo estivesse performando do jeito que teria que performar. Mas não está acontecendo isso. Com o elenco que tem, era para estar melhor. Não é o que está acontecendo. Não estou falando aqui de 2019. Esquece 2019. Aquilo aconteceu. A gente pode um dia jogar melhor ou pior. Nunca igual. Aquilo acabou. Nunca estou fazendo comparação com 2019. Só que está acontecendo hoje é o seguinte. A gente está vendo... E está acontecendo nos no jogos do Flamengo. O Flamengo está ganhando jogos, sabe-se lá, Deus como. Como foi o e título, jogos, né? Que o Flamengo joga melhor. Mas o Flamengo faz um primeiro tempo, e isso está sendo uma coisa recorrente. Sintomático. O Flamengo joga o primeiro tempo maravilhoso, quase, praticamente com todo mundo. Às vezes faz 2 gols, às vezes não faz nenhum, às vezes faz 1. E o segundo tempo, simplesmente, o Flamengo não joga. Volta outro primeiro. Time do isso vestiário. Isso está acontecendo. Aconteceu no Morro, lá no na altitude. Na altitude, acontece no Maracanã, acontece no qualquer lugar. No Aterro, qualquer lugar, o Flamengo está com essa dificuldade. Nosso treinador, ele é muito fraco em sua visão de jogo, na minha opinião. Quando a gente precisa do treinador, porque é o seguinte, o time treina a semana inteira. Você vê? Não, quem vê você ele. Você vê? Você vê, irmão? Eu quem não vejo. Quem vê ele? Eu não vejo, ninguém vê. Então, os treinamentos dele podem ser maravilhosos. Não sei. Tem até algumas informações que são Sim. muito bons. O pessoal elogia bastante, elogia, né? Apesar de serem 2 horas só por dia. Teve um dia aí que ele treinou 2 turnos e tal, mas essa coisa me incomoda um pouquinho. Mas isso é uma outra coisa, né? Até porque eu não sou profissional. Então, quando que você vê o resultado, o trabalho do treinador? É na hora do jogo, no campo. Que tá, tudo que ele fez durante a semana, ele vai pôr a prova ali. Sim. É igual você estar fazendo uma prova de escola, de faculdade, sei lá o que for. A sua prova é a prova. Né? Uhum. Se você não fizer uma boa prova, não se concentrar, não lembrar do que você estudou, você vai fazer uma ruim prova, uma péssima prova, uma média prova, dependendo da sua performance. Passando isso para o futebol. Os treinamentos, vamos botar que sejam ótimos e tal, sejam intensos, aquilo tudo independentemente do horário. Quando chega no jogo,
nem sempre as coisas acontecem igual você planejou, até porque tem um adversário do outro lado. Sim, você tem que contar com, né, o fator. Você não combina, o Palmeiras, olha só, a gente vai fazer jogada pela direita, tá? quando o cara cruzar, deixa ele cruzar, pra dar certinho, porque a gente treinou isso. Ó, bola nossa defensiva, você vai bater o escanteio, porra, não, pula só com dois atacantes que eu vou pular com quatro zagueiros, eu vou... Pra tirar, né? Isso não acontece. Então, e por quê? Quando isso acontecer, aí tem que entrar o treinador. Ele tem que olhar aquilo ali, entendeu? E detectar o erro e trocar. Independentemente da hora que vai trocar, né? A gente vê isso acontecer, isso principalmente em técnicos brasileiros. Os caras dificilmente trocam no intervalo. Que eu acho um absurdo. Porque você tem um jogo de 90 minutos. Você só usa praticamente os seus 5 reservas, e hoje são 5. São 5. Você usa praticamente só em 20, 15 minutos. Finais, e às vezes, quando precisa. Do segundo tempo, e às vezes são trocas protocolares. Isso me incomoda bastante. Porque, por exemplo, vou botar o caso do Flamengo. O seu Everton Ribeiro, cracaço de bola. Mas não vive um bom momento há pelo menos uns 6 meses. Praticamente desde a convocação dele lá em novembro do ano passado. Isso. Acabou. Ele agora que andou fazendo uns joguinhos mais ou menos. Também acho que ele é muito sacrificado pelo esquema. Aí já é culpa para mim do Ceni. Tem muita gente que tem falado isso. Ele tá, esse último jogo, por exemplo, agora ele apareceu marcando muitas vezes. Ele tá sendo, tem uma parcela de culpa da maneira dele, ele está cumprindo ordens, que ele está ali para aquilo. Sim. Mas um jogador caro, valioso como ele é, estou falando em questão financeira e principalmente técnicas, ser usado para ficar marcando jogador, não dá, né? Você tira a capacidade, o propósito do que você contratou aí. Ele. Você contratou o cara para o cara armar o jogo, fazer gols, bater faltas. Pensar. E o cara tem que se desgastar lá atrás. Porra, e humanamente a gente sabe que, pô, eu jogo bola há anos, não preciso ser profissional para saber disso. Quando você faz um outro tipo de jogo. Como aqui é um bate-papo para a gente falar mesmo abertamente, tu acha que o Isla prejudica o Everton Ribeiro? Ou é não, mesmo... Não, eu acho que o prejudicado do Isla se prejudica, o sistema prejudica ele. Não é um jogador assim só. O sistema prejudica o Isla, na minha opinião. Entendeu? Tô falando aqui que o Isla é melhor, é bom para cá. Não, ele tem os defeitos dele, de vez em quando ele erra umas bolinhas também. A cobertura dele é muito fraca. Agora, a cobertura, não. Vou consertar. A marcação dele não é muito boa, ele às vezes meio afobado e tal. Ele é muito bom no ataque, na minha opinião. Se toca a bola direitinho e tal. Mas eu acho que ele é muito prejudicado pelo sistema. Aí entra o Rogério Ceni de novo na história. Indiretamente, né? Porque a culpa... Porque você está usando ali um jogador que é de armação para ficar cobrindo ali. Quer dizer, já é um defeito aí, na minha opinião, tá? Sim. Minha modesta opinião. Você usa o Arão de zagueiro para botar ele jogar justamente pela direita. O Arão, que já não tem a marcação muito boa, jogando na posição dele de zagueiro, dificulta mais ainda. Para mim, ele era para usar ali o Rodrigo Caio, que é o melhor. Claro, quando o Rodrigo Caio não estiver machucado, aí eu vou entrar nesse mérito. Você tem que usar ali o Rodrigo Caio, que é o seu melhor zagueiro, na direita, aproveitar o melhor dele na posição dele. E ele consegue jogar sempre com dois zagueiros improvisados, quando joga os dois. E bota Arão, que é meio campo, e bota o Rodrigo Caio na esquerda. Em vez de usar o Rodrigo Caio, porque você usando o Rodrigo Caio na direita, você já meio que resolve um problema. Você está com o melhor zagueiro, um dos melhores zagueiros do Brasil, ele inteiro. Sim. Né? Na sua posição. Fica à vontade, saída de bola, marcação também. Você vê que pela esquerda, ele joga torto. Igual o Bruno Viana. O Bruno Viana não acha que seja essa tragédia toda que todo mundo está achando. Eu acho que ele está sendo prejudicado. Claro, se você for pontuar aquele lance lá contra o Lacalheira, que ele entregou três vezes na mesma jogada. No mesmo lance. Aí tudo bem, aquilo não foi erro de posicionamento. Vou até me esconder, cara. Ali foi soberba dele, o cacete. Só que, porra... Meu irmão, não dá. Entendeu? Então o Flamengo hoje não tem uma zaga fixa pro cara treinar ali. Não, minha zaga é essa aqui. Minha zaga é Messi e Cristiano Ronaldo. Então eles dois que vão jogar na zaga. Não, o cara troca todos os jogos. E além do mais, a gente tem dois jogadores ali na contenção que não são marcadores. Que é o Diego, que tá jogando muito bem. Eu tô dando braço, eu sempre fui crítico muito, muito grande do Diego, mas é um cara que tá se doando pra caramba, é um cara líder, aquela coisa toda, mas é um cara que não sabe marcar. E não é culpa dele. E o Gerson, que muito menos. Não marca ninguém. Cara, eu vou aproveitar de você aqui hoje, como você conhece bem, e eu vou começar a apontar algumas coisas. Coisas que, por exemplo, eu vejo muitas das vezes quando eu vou comentar com alguém, as pessoas não concordam. Na minha visão, o lance do Arão, o William Arão, está na zaga hoje... É muito em função por causa do Diego Ribas. Por quê? Você me pergunta por quê. Eu vou explicar. Eu acho que o Rogério Ceni queria colocar o Diego Ribas para jogar.
como que ele coloca o Diego Ribas para jogar? No meio para frente? Botando, recuando o Arão. É um pensamento meu. Eu acho que ele tá preso de medalhões. Eu também acho. Eu acho que ele um erro absurdo. Engraçado que toda vez que eu tô aqui gravando, me ligam de São Paulo. Eu não conheço ninguém em São Paulo. Não é cobrança não, gente. Brincadeira. Cara, às vezes eu falo isso, eu vejo que algumas pessoas não... Tipo assim, ah, tá falando besteira. Eu acho que ele... A única maneira pra galera... Eu vou desenhar melhor pra galera entender. Eu acho que a única maneira que ele encontrou de colocar o Diego pra jogar, Diego Ribas, foi na posição do Arão. Que eu acho que ele, o Diego Ribas também, torço muito por ele, respeito muito, puta de um profissional. É do nosso time, a gente. É do nosso time, além de tudo. Eu fiquei muito feliz, falo sempre quando eu tenho oportunidade, fiquei muito feliz pelo 2019 do Flamengo, porque marcou a minha vida, marcou a vida de todo mundo, marcou a gente como torcedor e fez com que ele ficasse marcado na história. Porque eu ia ficar triste se ele saísse do Flamengo sem marcar com títulos. Ia ficar... Primeiro pelo puta do profissional que ele é. Ele teve pra sair, né? Teve pra sair, teve proposta, não saiu, honrou e tudo mais. Só que aí eu vejo o Rogério Ceni fazendo isso. Como que eu vou encaixar o Diego? No lugar do Everton ele não vai render. No lugar do Gerson? Não renderia, talvez. Alguém pode discordar, mas eu acho que não. Como primeiro volante. Ah, mas o Willian não pode sair. Zaga. Então, Elivelto, olha só. Todo treinador ele tem direito, até dever, de fazer observações, de fazer experiências, vamos botar assim. Só que assim, você faz a experiência, vou de novo aqui, se a porra da experiência der certo, você continua, se não der, você troca, porra. E é o que está acontecendo. Tem problema nenhum mudar, e ele né? ficou preso a isso. Repito aqui, o Diego está jogando bem, muito bem, por sinal, esse doa e aquela coisa toda. Só que nessa questão de marcação, é uma questão tática, não está rolando, e está estourando na defesa, e a defesa também já torna, por isso que a gente tem sempre bola alçada na área, que aí também é coisa de treinamento, posicionamento. O Gustavo Henrique, por exemplo, é um gigante, o cara não ganha quase nada na defesa. O que explica isso? Complicado, o que, né? que você explica isso? É posicionamento. Agora, se treina mal, se não treina, eu não sei, não estou lá para ver, entendeu? Então essas coisas que nos leva a pensar que o Flamengo está ganhando tudo isso que está ganhando porque o time é muito bom, principalmente do meio para frente. Exatamente, né? Aí resolve, joga. Né? Toma um gol, toma dois, faz três e tal. Isso aí, mas o saldo a gente maior. Tem ganho em campeonatos ultimamente. Como foi o brasileiro de 2020? Foi surreal aquilo. Contei isso, a minha cabeça explodiu, eu não consegui nem fazer live pós-jogo. Entendeu? Porque é uma coisa que estressou, ganhou, beleza, vai ficar pra história. Sim. Daqui a 10 anos. É o bicampeonato, se a gente ganhar esse ano, ele entra mais ainda pra história, que vira o tri. Isso mesmo. Só teve um time que foi tricampeão até hoje, que foi São Paulo. Seguido, né? Logicamente. Então, cara, tem muita coisa boa hoje, Flamengo. Eu sempre costumo falar lá que o que a gente tá vivendo hoje, eu graças a Deus, eu consegui viver isso. Eu cobro muito isso da minha galera aqui do canal. Isso. Vamos guardar isso, que a gente tá vivendo uma outra era de ouro, outro ano de ouro, porque foi na década de 80, tá sendo de novo agora. A gente tem que aproveitar, porque é o seguinte, mas a gente também não pode deixar de falar, principalmente a gente que tem o microfone. Tem a voz, né? Que tem a voz. Consegue falar. Porque se a gente chegar, ficar fazendo todas as lives que a gente fizer... Só passando pano. E passando pano. E tá bom. Não, tá tudo bem. Quem ganhou tá bonitinho. Tamo ganhando. Sabe o que acontece? Aí a gente passa a não levar mais não é informação, mas o nosso ponto de vista de uma coisa que está acontecendo. Isso são só pontos de vista. Não quer dizer que eu esteja certo, nem você. Mas se por acaso acontecer lá na frente derrotas, como aconteceu ano passado, a gente saiu pessimamente e precocemente da Copa do Brasil, da Libertadores. Aí como é que vai ser? Pô, esses caras, porra, colocando no lugar do torcedor, pô, esses caras estavam aqui semana passada falando que tá tudo bem, que tá tudo certo. Pô, a gente toma uma porrada dessa pro Racing, por exemplo, perder do jeito que perdeu, entendeu? Empatou os dois jogos, né? E perdeu no pênalti, mas você vê o rendimento, porque é muito fácil você analisar resultado. Resultado é fácil, você espera lá acabar o jogo, vai lá. Ei, galera, tudo bem? Flamengo ganhou de 1-0, legal, tchau, um abraço, vai com Deus. O gol foi do Gabigol, cara. Tem muita coisa que te leva a chegar àquele resultado. E o Flamengo, o que eu sinto falta do Flamengo hoje é o seguinte: Flamengo, pode perder os jogos, mas perde para quem for melhor que você. Sim. Não perde para você mesmo, não. E voltando lá no início da tua pergunta, né, quando você perguntou sobre Libertadores, qual é a sua expectativa? A minha expectativa é a seguinte: Flamengo voltar a jogar o que pode jogar, de novo, esquece 2019. O que esse time pode jogar. Campeão.
Na boa, te falo, campeão da Libertadores. Ah, campeão fácil? Não, porque o 2019 foi campeão fácil. Aquele jogo 2x1 foi como foi fácil? Não foi fácil, fácil não. Foi 5x0. O Flamengo que estava muito, muito acima da média. Exatamente. É o que você está cobrando. Por quê? Pelas peças que exato. Tem. O material humano que tem é... O que aconteceu naquele jogo? O Flamengo perdendo de 1x0, faltando 5 minutos, 3 minutos para acabar o jogo. O Flamengo continuava jogando do mesmo jeito que ele joga. Você não viu o time se lançando na frente, largando a zaga para trás, o desespero. Isso é comando. Isso vem... De fora. De quem tá na beira do campo, entendeu? Ali comandando. Não trocou, não botou 50 centroavantes igual o seu Domi fez quando ele começou aqui, que tava perdendo para trás comigo, botou 79 centroavantes, jogador de frente, triângulo invertido, quadrado redondo, cacete a quatro lá. Entendeu? Então tudo isso te leva ao seguinte, cara, a gente vai ver o jogo depois, a gente vai acompanhar o jogo, e quando a gente chegar aqui, sentar aqui para falar. A gente fala, porra, Livelto, o Flamengo jogou bem, fez tudo certinho, só que o Palmeiras foi melhor, o River foi melhor, o Atlético Mineiro foi melhor, o Fluminense foi melhor que futebol. A gente. Aí é do futebol, você fica... Vou te dar um exemplo. Como é que foi o Flamengo e Liverpool? Você meio que se conforma, né? Vamos dizer assim, melhor. Como é que foi o Flamengo e Liverpool? É o sentimento... Qual foi? Vamos lá, vou tomar teu lugar. Sim. Agora aqui. Valeu, galera, estamos aqui no nosso podcast Flamengo. Livelto, é o sentimento como você se sentiu depois que acabou o jogo... Flamengo e Liverpool. Tipo assim, eu olhei pro jogo e falei, pô, a gente brigou, lutou, só faltou o resultado. Jogou? Jogou. Né? De igual pra igual, aquele clichê todo. Você perdeu pra quem, Liverpool? Pra um time que é melhor que você. Pra um time que é melhor. Exatamente. Que fez valer. É o que todo torcedor, acho que o sentimento de todo torcedor é esse. Exatamente. O Flamengo foi lá e honrou. Fez a parte. Porque assim, dele. Uma coisa, torcedor. Eu já fui e continuo sendo só torcedor. Hoje em dia eu sou torcedor também e sou também youtuber e tal. Comunicador. Tem lado, né? Comunicador, aquela coisa toda. Eu sou obrigado a trazer ali na live, quando eu for dar minha opinião, eu sou obrigado a falar o que eu vejo ali, né? Como que foi construído aquele... Como é que foi construído aquele resultado, Liverpool 1, Flamengo 0? O jogo foi lá e cá, o Liverpool fez um gol, o Flamengo não fez nenhum, pô. Não fez nenhum. E não foi só o Lincoln a culpa. Não tem culpa. Foi, cara, o Liverpool mesmo teve até mais chance que a gente ganhar o jogo. O Flamengo jogou. Jogo que você joga. É isso que a gente a seleção cobra. De 82, seleção maravilhosa, jogou pra caramba e perdeu. Então, assim, o negócio tem muita. Eu vou entrar até no assunto agora, se você me permite, que mais. Aqui não tem essa de permissão, é falar o que tem que falar. Sim, chegar mais em cima do que acontece, né? É o seguinte, então na live às vezes acontece. Ah, você, né? Ficou aquela polarização, né? Ou você é passa pano, ou se você tá concordando com tudo que tá acontecendo, ou você é mimimi. Isso, de cara, eu já acho isso uma. Uma babaquice, né? Porque você não tem que julgar ninguém, cara. É a sua opinião. Que você acha que tá tudo bem. Eu até falo, cara, se tá tudo bem pra você, se você acha que tá tudo bem, que o Rogério Ceni tá ótimo, e a gente é chato, aí eu tô falando lá daqui bancada, que às vezes a gente é... Claro que é minoria, mas a gente é taxado lá como o canal é chato, não sei o quê, porque você só fala mal. Tá ganhando, tá reclamando, meu irmão. Vou dar uma dica pra você. Flá TV, que eu também adoro. Você vai na Flá TV, você só vai ver o mundo maravilhoso. Sim, da Flá TV. Acabou. Lá os treinos são ótimos, os jogos são ótimos, o Rogério Ceni é o melhor do mundo, o Marcos Braz é sensacional, do cacete, Bruno Espindo, Landim, eles são bons? São. Mas até a página 3, amigo. Entendeu? Porque é muita coisa acontecendo ali, tô falando da parte de futebol, que eles têm falhas pra caramba. Sim. Entendeu? Protecionismo no grupo. Muito, adoro esse grupo, acho muito. Um grupo maravilhoso. Mas os caras são protegidos. Sim, sim. Né? Sai de abraçadinho do vestiário e tal, não sei o quê. Falam mil coisas, eu não posso ser leviano de falar, que já falam que eles pediram até pra treinar a tal hora, não sei o quê, pra poder. Isso aqui, aquilo, não sei se é verdade. Andaram falando isso aí de mudança de horário, então, que cara, eles próprios queriam. Isso, né, pedir. Então, voltando, isso é um absurdo. Eu acho um absurdo. Também isso. Acho. E voltando à questão do jogo, por exemplo, eu tava falando. Isso, desculpa te cortar, não, isso não aconteceria. Tô falando Jorge Jesus? Não, eu não ia nem falar ele, eu ia falar com treinadores europeus que se encaixa nele. Não aconteceria. Duas coisas, por isso que eu até te cortei para falar isso. Não aconteceria com treinador europeu. E uma coisa que eu sempre falo, treinador europeu, o europeu em si, ele chega, no caso do treinador, ele chega e impõe respeito, só. Exato. Com a presença. Por isso, comando,
Tem que ter uma disciplina. Eu convivi um pouco com o povo europeu, eu sei como que é, principalmente os portugueses. Não aceito. E falta um pouquinho. Isso que você falou de... A gente sabe nas entrelinhas, a gente sabe. Ah, jogador querer mudar o horário de treino. Isso não existe, não, não cara. Não existe, cara. Não porque, existe. Porque o cara tem que ser profissional. Isso aí. Todo time tem uma muito bem pra isso. Existe uma hierarquia. Sim. Tem o presidente, tem os diretores, tem o treinador, tem a comissão técnica e os jogadores. Isso aí. Os jogadores aí são pagos e muito bem pagos pra... Fazer podem dar ideia? Podem, logicamente, só a favor que tenha uma conversa, logicamente. Só que o treinador, ele tem que se impor ali. E a gente, o que, as informações que a gente sabe é que houve concessões ali. Houve até uma reunião e tal, aquela coisa toda. E o Rogério Ceni veio de uma pancada que ele tomou no Cruzeiro. Eu tenho uma opinião sobre isso. Fala aí que eu vou falar e quero ver qual é a sua ideia. Porque assim, o Rogério Ceni, ele passou justamente o oposto no Cruzeiro. É o que a gente imagina, o que a gente vê, o que a gente soube aí de informações que veio, né? Ele barrou alguns medalhões e, né, em prol de botar jogadores que estavam jogando melhor, sejam novos ou não, e foi limado de lá. Ele chegou no Flamengo, cara. Porra, sonho de qualquer um, nessa época, por exemplo, por acaso. Ele vai de encontro ao que eu penso, eu vou falar. Né, chegou no Flamengo, o cara falou assim, porra, imagina, eu cheguei aqui e falei, caralho, porra, né? Dei de cara lá no São Paulo, não me dei bem no São Paulo, logo no início, tudo bem. Foi. E no Cruzeiro e no Fortaleza eu deitei. Só que Fortaleza, com todo o respeito. Aí o Fortaleza, eu vou te cortar mais uma vez, é aquele lance dele como treinador. Quem tá ali, sem desmerecer o jogador, é menor do que a carreira e o próprio Rogério Ceni. Sim, ele olhava então de cima para baixo. Exatamente. No Flamengo não, ele olha de baixo para cima. Aí eu já vou aproveitar, porque o seu pensamento, eu já vi que a linha de raciocínio é parecida com a minha. Eu falo isso, de vez em quando eu falo. Não falo muito no meu canal sobre essas questões. Você falou que não fez a live depois do jogo, da final, né? Não aguentei, minha cabeça estava explodindo. Eu não tenho feito muitas lives pós-jogo no meu canal por isso. No meu Instagram, eu falo de bravejo. No canal, eu evito falar, porque às vezes, se eu for pro canal, eu vou acabar falando besteira. Eu evito, detesto perder a razão. E também para não bater demais em Rogério Ceni em alguns jogadores e também não trazer, virar uma bolha, inflamar a torcida. E tem aqueles que vão contra. Mas eu falo sempre, o que ele viveu na carreira como um jogador, a gente sabe de bastidores na época de jogador, no próprio Morumbi ele mandava, lá no São Paulo, como jogador ele já mandava. Como treinador, foi pro Fortaleza, se deu bem. Foi ele pro Cruzeiro. Estruturou o Fortaleza, cara. Parabéns, ele merece os parabéns. Ele é bom, ele é ruim, ele não. Ele é bom. Aí, para chegar onde eu queria falar, que eu achei a linha de pensamento parecida e você vai complementar aí. Primeiro, a gente já citou o Everton Ribeiro e eu falo muito dessa passagem do Rogério Ceni no Cruzeiro pelo momento que ele vive hoje no Flamengo. Eu falei que ele não barra o Everton Ribeiro, por isso que você o falou. O Bruno Henrique também. Entre outros que tiver que ser barrado. Ah, se o De Arrascaeta não estiver jogando bem, ele não vai barrar. Ele não barra o Everton Ribeiro. Por quê? Eu, falando por mim, não sei se você concorda, para não acontecer o mesmo que aconteceu no Cruzeiro, porque o Flamengo, você acabou de falar ainda há pouco, é a grande oportunidade da vida dele. Eu sei que a galera... Então é a galera que vai descer a lenha na gente, mas é o que normal. Eu penso e estava parecido aí. Normal. Exato, porque é o seguinte, cara, ele chegando no Flamengo, cara, e ele de cara, né? Ele barrando fulano, ciclano, que são, né, tem o Flamengo tem três capitães, né? Yes. Ele já mostrou muito isso lá na época na ocasião da renovação do Diego Alves. O que ele fez? Ele também, no meu caso, no meu modo de entender, afrontou um pouquinho a quem de repente estava segurando a renovação do Diego Alves, quando ele deu a braçadeira de capitão para o Diego Alves, num jogo isolado. Quando tava ali na agulha ali para ir ou finalmente, ou vai lá, não vai, vai o racha. Tipo assim, ó, estamos com você e tal, não sei o quê. Entendeu? Então os próprios jogadores pedindo isso, essa coisa. Isso que você tá falando, para a galera entender, você tá falando de forma positiva, que ele fez positivamente para o Diego Alves. Mas ao mesmo tempo é um afronto à diretoria. Tipo assim, se tinha gente lá dentro da diretoria, não tô ainda entrando no mérito se é certo ou errado, né? Que pelo que a gente sabe, foram questões financeiras. Sim. Se alguém lá estava de repente embarreirando por algum motivo, não era ele que teria que tomar algum partido. Porque, para mim, na minha opinião, o treinador ele tem que. Tudo bem, ele pode pedir, solicitar contratações, solicitar que o jogador tal não participe mais, ou A ou B, mas ele tem que trabalhar com o que ele tem na mão. Sim, correto. Porque senão ninguém treinaria o Vasco agora, com todo respeito ao Vasco, mas ninguém treinaria o Vasco, Botafogo, Bangu e tal, porque os caras têm material
né? Bem, em vista do Palmeiras, Flamengo, Atlético, Internacional, Atlético, Inter. São Paulo, porra, como é que eu vou ser? Mas aí cada caso é um caso. Então, e outra coisa, Elivelto, não precisa você barrar. Eu sempre sou dessa opinião, que não quer barrar o cara, quer botar o cara titular assim, beleza, bota. Mas se o cara jogar mal, você tira. Exatamente. E o cara não sai do time, jogando muito mal. Aí sai o Diego, sai o Emerson. Teve um jogo, não lembro qual foi o jogo, que o Diego tava arrebentando com o jogo, ele saiu de biquinho. O jogador sabe quando tá bem no jogo e o jogo em si pede que ele... E o outro tá mal, Oliveira. Tá jogando nós três aqui no mesmo time, tal. Eu tô arrebentando, você tá mal no time. Pô, se o cara me tira, eu falo assim, porra. Pô, hoje, a gente tá falando do jogo. Uhum, assim. Uhum. Pô, o Oliveira não tá rendendo, tá fazendo porra. Tudo que ele tem de errado, eu que saio. Beleza. Sai porque tem que sair, mas o cara amarra a cara. Isso acontece. Entendeu? Esse jogo do acho que foi o... A LDU... Que o Gabigol saiu no intervalo. Foi, contra ele. E tava ensinando ele lá na prancheta. Foi na prancheta, tá lá, não, faz assim, teve faz a expulsão do Arão. Do Arão. Foi aí logo depois da expulsão, LDU. Contra ele deu. Ele deu. 2-2. Aquilo ali, quem que saiu no intervalo? Comenta aí, galera. Deu branco aqui. Gabigol. Foi no intervalo? Foi no intervalo. Cara, foi isso mesmo, foi. Saiu no intervalo. Ele fez duas mexidas, uma foi o Gabigol. Isso, saiu no intervalo. O Arão tinha acabado de ser expulso. Aí houve aquele lance, eu não sei se o Rogério chamou ele para poder pra dar conselho, ou ele chegou no Gabigol. O Rogério fez uma carinha meio assim, sim, e tal, sim. E um regime meio maroto assim. O que a gente entendeu? O que a gente entendeu, não, vou falar por mim. O que eu entendi foi que ele tinha um plano de mexer ali e chamou o Gabigol para mostrar. Sim. Olha, a gente perdeu uma peça. Entendi que ele ia tirar o Gabigol. Sim, sim. E eu tava mostrando por quê? O Gabigol inverteu. Não, não faz isso não, que eu me dou aqui, não sei o quê. Eu não sei se ele falou pra tirar o fulano. Falei, não, mentira não, que eu vou fazer isso aqui assado. Ele foi e manteve. Aí botou até o João Gomes, se eu não me engano, entrou e saiu o Everton Ribeiro. Que não tava mal naquele jogo. Não tava mal nesse jogo. Não tava mal assim. E deixou o Vitinho morto lá pela esquerda. Morto pela esquerda. Que ele tinha feito aquela, na minha opinião, besteira de botar o Léo Pereira de lateral. Ele inventou outra coisa. Seu Rogério Ceni, por favor. A gente tem três zagueiros na porra do time que são contestados. Você me bota os três pra jogar juntos. Porra. E o Léo Pereira já na esquerda. Já chega pra foder, gente. Pelo menos pode só com uma. Botar os porra, três. Pode com só. Você fudeu com três, irmão. Tá aí no Nindro, vou vendo a gente aí. Pelo amor de Deus, sexta-feira ele vai ver, né? Tomara, depois tomara. Do jogo. Pede a galera pra compartilhar que aí ele vai ver. Galera, compartilha lá, deixa chegar no Rogério. Rogério, você não faz isso. Pô, em jogo de Libertadores, eu tava priorizando O estadual. Quer priorizar? Beleza. Já tá. Pô, mas se a gente perde aquele jogo, irmão, a gente já tá jogando amanhã, tendo que ganhar do Vélez. Claro, o time do Flamengo é melhor no Maracanã, mas e aí? Pressão, e se acontece uma merda, os caras lá ganham e o Flamengo perde aqui amanhã, o Flamengo tá fora. Aí o merdelia total. Aí joga por água abaixo todo um planejamento. Então são coisas que o Rogério faz que não precisa fazer. Ele depõe contra ele mesmo. Então faz o certo, faz o feijão, feijão com arroz. Deixa pra botar um ovo lá, só se der, se precisar e tal. A famosa enfeitada aí, se na der hora merda, que der. É diferente a sua crítica quando dá merda. Diferente quando o cara fez o certo e não deu certo. Sim. Outra coisa é você inventar pra caralho e dar errado. Você vai tomar paulada. Porque a minha ideia é que o Rogério, ele quer fazer um trabalho autoral. Tudo que ele muda, ele quer lá na frente falar, porra, foi eu que inventei. Aquela coisa de treinador, né? Nós mexemos aqui, botamos o Arão pra zaga, botamos e recomos o Diego com a saída de bola, não sei o quê. O Arão, meu irmão, não precisa jogar de zagueiro pra ter saída de bola boa. Ele já fazia isso com cabeça de área. O próprio Jesus, como é que saía? Como é que o Flamengo saía? Saía com jogando com o Jorge Jesus. O Felipe Luiz e o Rafinha, quase no meio campo, saída de bola, tá? Flamengo com a bola. Rafinha e Felipe Luiz, tá? O Mari e o Rodrigo Caio um pouquinho mais aberto, e o Arão vinha pegar essa bola no meio, como se fosse um líbero, ao contrário, né? O líbero geralmente joga um triângulo, assim, o líbero e os dois aqui. Ele jogava mais pra frente. Ao contrário. Saía jogando. Eu cansei de ver, pô, todo jogo tá no Maracanã vendo. Ou como se fala em Portugal, o trinco, que é uma trinca, que é três, e esse cinco, o líbero invertido, é o trinco que exatamente. Eles falam. Então o Arão já fazia isso como cabeça de área. Não precisa botar ele pra zaga. Aí entra aquilo que a gente falou, pô, será que é porque pra botar o Diego e tal? Entendeu? Então são coisas que você, se eu pudesse, quem sou eu
para dar conselho pro Rogério Ceni. Mas se eu pudesse, cara, inventa menos, porque se der merda, a porrada vai ser menor. E aí, já que você falou sistema defensivo, a gente vai passar o programa inteiro falando de sistema defensivo, porque é um... Pô, meu irmão... Você vai falar o que do sistema ofensivo? Você falou ainda há pouco que o Rodrigo Caio, né, bem, ele na direita ali e mais um. Quem é esse mais um? Cara, do que o Flamengo tem na mão. Hoje... Muita gente fala, ah, porque o Natan foi, que não sei quem, não adianta. Seria o Natan, já saiu. Óbvio. Acho que a galera de casa também concorda com a gente que seria o Natan. Apesar de não estar rodando lá no Bragantino, mas é outra história. Mas ele tem potencial e... Também acho. E, sinceramente, não sentiu o peso quando jogou no profissional. Então, acho que encaixaria com legal. O nome não sentiu, veio sentir com o Rogério Ceni. Exatamente. Mas... Quem seria, para você ali, o ideal... Aí você pode pontuar o que está ruim nesse... Que seria o ideal dele para fazer dupla com o Rodrigo Caio. Então, seria para mim o ideal, com muita dor no coração, mas por falta de opção, Gustavo Henrique. Por quê? O Otávio não foi testado ainda. Foi testado contra o Palmeiras, nunca mais jogou. Dizem que é um ótimo Posso zagueiro. Falar? Pode? Antes de você concluir, eu tenho tido bastante contato com a galerinha da base... Alguns até que estão jogando na base, uma galera que tem frequentado ali, conhece o que está acontecendo, estão dizendo, me passaram, me falaram assim, não é informação, bate-papo, troca de ideia. Tem um amigo pessoal que tem um contato lá na base. O jogador não rende tão bem na base. Nos jogos da base, sim. Mas no treinamento, não. Tá falando do Otávio? Do Otávio, do Lázaro, que eu, com muita dor no coração, eu fico olhando para ele hoje, cara. Cadê o futebol desse moleque? Moleque no bom sentido, claro. O que estão dizendo é isso. Sim. O Otávio, o Ramon, nos jogos arrebenta, mete cruzamento e tal, no caso do Ramon. Mas no profissional, por que não tem oportunidade? Ah, porque não... Ele só teve uma, né? Porque foi muito bem. Sim, foi bem pra caramba. Por que não joga mais? Porque não dá mais oportunidade. Mas vamos lá, beleza. Sim. Vamos dizer aqui que o Otávio tem... Em cima daquilo que a gente já viu isso. Pessoalmente, jogando. Isso. Vamos dizer que o Rogério Ceni e a comissão técnica, eles tenham esse tipo de informação que você tem. Então justifica, não botar? Beleza, justifica. Eu acho que deveria... Pô, como é que seria esse cara jogando aqui com a gente? Beleza. Então vamos lá, vamos exclusão aqui. O Otávio. Tô falando só os caras da esquerda, tá? Porque eu não, pra mim não conta o Rodrigo Caio nem o Bruno Viana lá. Uhum. O Viana joga na direita. Ah, mas ele chegou aqui na entrevista, falou que joga na esquerda também. O problema é dele, falou que merda. Quis falar assim, vou ficar bem com todo mundo. É, e joga na esquerda também e tal, sou bom no... Joga na esquerda, faço merda três vezes seguida, no mesmo lance e foda a porra toda. Esqueceu de falar essa parte. Então vamos lá. Eu vou contar com os três jogadores que tem ali pra esquerda. O Otávio, já falei aqui. Tem o Léo Pereira, que está muito sem confiança, que seria o ideal para jogar ali, porque é canhoto. Tal, aquela coisa toda, jogava bem no Atlético, mas não rodou aqui, não sei porquê ainda. Ainda tem até um... Eu acho que é por causa do negócio da doença, tá tendo um pouco baile funk. É, eu não ia perder também. A piada, né, gente? Eu não ia perder a piada. Tá tendo um pouco baile funk, ele tá meio preso, ele precisa soltar um pouquinho mais. Tá certo. E o Gustavo Henrique, o problema dele, velocidade, que ele não tem muito, mas também o Léo Pereira também não tem. E o Pablo Mari também não tinha. Não tinha, vou chegar aí no Pablo Mari. O que acontece? Então, o Gustavo Henrique, pelo menos ali, está um menos pior, vamos botar assim. E para você não inventar, ele foi contratado jogando pela esquerda, pelo Santos. Sim. Ah, não era para ter contratado, já que contratou? Cara, faz uma zaga, Rodrigo Caio. Ah, quando o Rodrigo Caio. Aí a pergunta que você não me fez: quando o Rodrigo Caio não jogar, porque ele não joga, muitas vezes ele não joga. Isso. Quem que vai jogar ali? Eu apostaria no Noga. Sem sacanagem. Joga muito. Pô, também. Mas o Noga, não sei o que esse cara não joga. Meu irmão, Bruno Viana. Acabou. Ah, não deu certo. Beleza, mas tem que botar pra jogar pelo menos 5 jogos. Pra você dizer assim. Dá sequência, dá confiança. Porque a torcida do Flamengo, grande parte da torcida do Flamengo, já endemonizou o Bruno Viana. Já não serve mais. Não, não vai comprar, não, não sei o que, não compra, não. Não comprar é outra coisa, é uma outra história. São outros 500, aliás, bota 500 nisso. 7 milhões de euros. Mas assim, cara, bota o cara na posição dele. Dá uma sequência pro cara. Ele não tem sequência, a sequência dele é na esquerda. Porra. Não dá pra é a mesma coisa fazer. Que você der uma, mal comparando, você dá uma sequência pro Bruno Henrique na cabeça de área. No gol. Aí ele toma o gol, vai tomar um frango. Mas ele não é goleiro. Entendeu? Teve um jogo que o Rogério Ceni botou o Vitinho na lateral, tomou um gol nas costas dele. Culpa dele? Culpa de quem inventa. Culpa de quem bota, porra. O cara tá ali, porra, tá bom, vou jogar e tal. O Arão já falou que não é zagueiro. Eu sou assim, tem que inventar na hora que há uma necessidade. Um exemplo, foi o River
Teve um time que foi jogar com 10 jogadores aí outro dia. Foi o River, né? O goleiro, o Enzo Pérez no gol machucado. Ele botou o Enzo, pô, e pegou bem. River então, ganhou e tudo. Aquilo mais. Foi uma necessidade. Então você inventa em cima da necessidade. Então, exatamente. Não Uai, temos não, necessidade. Não temos lateral esquerdo hoje. Tá todo mundo, né? Foi pro DM. Então bota o Léo Pereira. Pelo menos ele é canhoto. Léo Pereira, segura aí, né? Faz um simples feijão com arroz. Mas não, quer inventar até... foi o que a galera cobrou. Tinha lá no banco... Porque quando você bota o Léo Pereira ali, o cara que é da posição, o cara fala, o que eu tô fazendo mal, aqui? Se sente mal. Ainda bem que não sou só eu que penso assim. O que, que eu tô fazendo o aqui? Cara no Independente banco. Se o cara é novo, se o cara o é cara velho, no banco, o cara é preto, posição, é branco, é comprado, emprestado. Ele bota o que, outro... que eu tô fazendo aqui? Lembra quando ele botou, contra o Racing, ele botou o René de lateral direito? Direito, é. Com João Lucas e Mateuzinho no banco? Pra que você tem esses caras aí, meu amigo? Cara, vende, presta, cara, dá, bota pra eu treinar. Eu me sentiria mal. Você traz o cara pro jogo. Quando você, na minha opinião, quando você traz um jogador, qualquer um, pra um jogo, ainda mais pra uma viagem, dá e uma bota responsabilidade no banco, e bota ele no banco, qualquer animal entende que você confia naquele jogador minimamente pra ele estar ali, porque senão por que ele vai estar de opção, cacete? Aí se tem oportunidade, você pega ele. Ou ele tá ali pra poder passear, pra poder ganhar milhas. É. Entendeu? Então, se o Mateuzinho, o João Lucas, não tô entrando no mérito se o cara é bom ou se o cara é ruim, tá? Aí já não é esse mas o mérito. Mas eu concordo com se você. O cara tá ali, pô, você me entra com o René, tira o cara da esquerda pra botar na direita, o cara todo torto só pra fechar. Fechar o cacete, o cara, ele já é torto jogando na esquerda. Entorta mais ainda pra direita. Aí complica, aí quando você faz. Aí que eu queria chegar, né? Mais um exemplo. Quando você faz uma mudança dessa, uma invenção dessa, e você toma um gol por ali, a porrada vem muito mais forte do que se você tivesse com o jogador da posição ali e tivesse a mesma falha. Porque você inventou. Porque sem necessidade, você tinha... Você pede, você chama a responsabilidade. Isso aí. E quando você bota o jogador na sua posição, a culpa é do jogador. É, você pelo menos fez o que seria óbvio, né? Vamos dizer assim. E para fechar aqui sobre o Rogério Ceni, fechar pelo menos nessa parte aqui, uma das coisas piores dele, ele não admite erro. Isso eu acho... pica. Isso não é Rogério Ceni, não. Não é Rogério Ceni, qualquer ser humano, em qualquer situação da vida, qualquer ramo. Meu irmão, cara, o mundo até conspira a favor de você. Senta aqui e fala, galera, né, eu tô aqui na entrevista aqui de pós-jogo e tal, não sei o quê. Galera, ó, realmente, pô, eu tentei isso aqui, não deu certo. Ou, pô, eu fiz uma tentativa ali, realmente eu dei uma... Que custa o cara falar isso? O cara é muito... Eu te garanto que no dia seguinte você pode até criticar o cara, mas você vai falar assim, pô, pelo menos esse cara foi homem, sentou lá e falou. O cara, ele é incapaz de falar que errou. Será que o Rogério Ceni, que 7 meses de Flamengo não errou nenhum jogo? Cara, eu falo isso direto. Aí eu vou chegando aqui, bancada. Aí eu vou chegando aqui, bancada, que é o nosso programa lá. Ou aqui no teu podcast, eu vou falar assim, não, Rogério Ceni. Deixa outra coisa que me irrita. Deixa galera, ele trabalhar. Galera, você aí que tá me vendo aí, e você tem essa Maria. Falou, para com essa porra. Sabe por quê? Esse negócio de deixa o cara trabalhar. Sabe por quê? Eu, você tá falando pra mim, né? Que eu tô lá, você tá escrevendo lá pra mim ou pra minha bancada lá. Primeiro, eu não vou na porta da casa do Rogério, na porta da casa do Rogério Ceni pra não deixar ele sair pro trabalho. Eu não vou pra porta do Ninho do Urubu pra não deixar ele entrar. Pra porta da Gávea, eu não barro ele no supermercado. Eu não faço porra nenhuma, eu tô aqui na minha. Ele tá trabalhando, irmão. Só que trabalha mal pra caralho. Entendeu? E se você não puder dar a sua opinião, criticar quando você acha que deve criticar, meu irmão, aí o mundo não é mundo. Ou ele é fraco pra caramba, ou então ele tá sendo coagido um pouquinho pra não fazer o que quer. Mas isso que você falou, eu falo direto. Eu até acho que ele não é tão burro assim. Não é tão fraco assim. Eu acho que ele tem medo de fazer algumas coisas. Tem. Só acho. Eu acho que ele tem medo de perder a oportunidade da vida dele. E enquanto isso, ele tá se dando bem. Sabe por quê? Eu não tô falando da gente como torcedor, ele tá se dando bem, ele, técnico do Flamengo, porque ele já levantou um brasileiro, uma Supercopa do Brasil. Querendo ou não, reclame, fale quem quiser, o Taça campeonato Guanabara. Estadual e a Guanabara. Taça Guanabara, né? Guanabara levantou primeiro. O troféu, levantou, lá, tá lá, o nomezinho dele tá lá.
Ele vai botar no currículo dele. Vai botar no currículo dele. Eu botaria também. Sim, tem que botar mesmo. Tá disputando. Você jogou 11 jogos, irmão. Terminou na frente, campeão. Exatamente. Só que aí entra aquela questão... O ridículo é o Vasco e o Botafogo. Aquilo é ridículo. Campeão. Os caras vibrarem. Aquilo é sacanagem. Mas é o que tem pra eles. Fazer o quê? Eles têm que... Né? Fazer o quê? Cada um comemora com aquilo que tem. Então, aí em cima daquilo que a gente falou de barrar medalhões... Tá ruim, tá mal no jogo, tem que ser barrado. Eu acho que muito em função disso, dele tá, né, vamos dizer, omisso de certa forma, ele tem levantado os títulos, canecos e tá lá na história. É porque com esses erros que ele comete, será que no... no mas, cara, no a diretoria... ele seria campeão? É, não sei, será? É complicado. Eu tô falando times assim mais fracos, entendeu? Sim. Não clubes, tá? Tô falando times. Times. As pessoas, é um grande clube. As pessoas confundem, né? Time com clube. Ah, tá, falando, tá desfazendo ali, não. É o time, o elenco. Será que com o Vasco ele seria campeão? Com o Fluminense seria campeão? Puf, difícil, hein? Será que com o... Eu falei Corinthians. Será que com o Grêmio ele seria campeão? Seria. Complicado, hein? Mas não, a gente tem jogadores que realmente resolvem. E no Campeonato Brasileiro não resolveram. Só que os caras foram piores do que a gente. É isso que eu falei, que caiu no colo. O Internacional perdeu pro Sport, cara. Na reta final. Foi mesmo. E conseguiu empatar aquele jogo com o Corinthians lá, que teve coisa da arbitragem também. Na verdade, não foi roubo nenhum. Ah, aconteceu. Sim, o VAR foi lícito e tal. Mas, pô, aquele gol lá por 10 centímetros poderia ter... Imagina, cara, o castigo. Entendeu? Então, a gente tem que... O brasileiro 2020 caiu literalmente no colo. No colo. Qualquer um ninguém que ganhasse, não só o Flamengo, qualquer um que ganhasse ali não seria merecido. Ah, uma canela, mas porra, jogamos o campeonato de 38 rodadas, nós acabamos na frente. Ok. Isso aí. Mas como é que você chegou até lá? Como que foi até lá a caminhada? A gente perdeu o Fluminense na reta final. Porra, me fala. Jogo ridículo. Tô falando pelo jogo em si. O Flamengo dominou o jogo inteirinho. Finalzinho, o Felipe Luiz entregou aquela bola lá. Aliás, entregou de novo agora nesse jogo. No primeiro jogo da final, o cara perdeu, né? Foi. Cara, então, cara, são coisas que acontecem. Ah, mas aí é só o treinador? Não. Os jogadores têm culpa pra cacete também. Entendeu? Tem muita culpa. E a diretoria também. Eu gosto muito de falar sobre isso. Diretoria também. Entendeu? Tinha que ser mais profissional. Já que você tocou no assunto diretoria. Eu falei. Eu vou falar de cara, desculpa. Marcos Braz tá fazendo hora extra. Marcos Braz, olha isso. Sabe o que eu falei? Só isso. Já você ficar de charutinho quando ganha é mole, irmão. Já que você vai tocou... vereador, vai lá. Já era 1º de janeiro, já era pra ele ter saído do Flamengo. E tá lá já tirando. Já que você falou, eu falei no meu canal, aqui no meu canal, o seguinte: Marcos Braz não termina 2021 no Flamengo. Falei, virou janeiro, eleito, merecido ou não, aí isso aí quem vai julgar é quem votou, quem não vou votou. Vou falar também merecido porque o que ele fez pela cidade. A gente sabe que foi a massa que foi com ele. Foi a torcida do Flamengo que botou ele lá. Aqueles que queriam ele, porque gostam dele, apoiam ele, é torcedor, é raiz, aquela coisa toda. Mas cara, eu falei. Me diga aí, bota aí nos comentários aí, galera. O que que esse cara fez pela cidade para ser vereador? Eu falei. Primeiro que eu falei. Que eu não sei. Não dá para conciliar duas coisas, dois trabalhos. Principalmente vereador e Flamengo. Porra, meu irmão. Como que você quer trabalhar como um dirigente? É um dirigente? Ah, não, ele é vice, ele é VP. Não, ele é o principal dirigente. Ele é o principal dirigente. Eu até falo, já falei várias vezes, a galera que acompanha aqui mais antigo, pode puxar o vídeo, eu falo, o presidente do Flamengo é o Marcos Braz, que é o Landim, nem bota a cara. Marcos Braz tem mais sorte do que juízo. É. Aí, eu falo isso aí, eu falei isso no início do ano, ele não termina 2021, esse ano tem eleição, não termina 2021. Você achou isso, né? Você acha isso? Eu acho, quer dizer, hoje eu já tenho dúvida, né? Porque estamos no meio do ano. Não tenho dúvida nenhuma, vai até o final. Porque se bobear, vai voltar com o Landim, porque o Landim vai ganhar, você sabe. Vai. O que não era para acontecer. Porque ou o cara é vereador, ou o cara quer seguir a carreira dele no Flamengo. Porque, meu irmão, é duas coisas grandes, né? Você tá num cargo de vereador e principalmente num cargo dentro do Flamengo. Isso aí. Só que é como você falou. Aí o que eu queria falar é o seguinte: no jogo antes da final contra o Fluminense, semana passada, muito se falava. A gente teve aquele jogo difícil contra a LDU, expulsão, aí tira o Gabigol e mexe pra cá, mexe pra lá, e todo mundo descendo o malho. Teve um empate, meio que amenizou, mas ficou uma pressãozinha pro sábado.
o Fla-Flu na final. Aí falaram assim: se o Rogério Ceni perder pro Fluminense, ele será mandado embora. Foi bom, entre aspas, foi bom aquela merda que aconteceu na Libertadores pro jogo de. Pro jogo do. Do contra o Fluminense. Fluminense. Por que, se, que você acha que foi bom? Fala então. Se passa por cima da LDU, ia chegar num salto. Contra o Fluminense, talvez até e perdesse ou tomasse sufoco. Mas não, deu merda antes, os caras chegaram com sangue no olho no primeiro tempo, então foi impecável do Flamengo. Gostei muito. 4, 5. Aí o segundo tempo voltou. Aí uma coisa que não conseguiram ainda consertar, aí não é só culpa do treinador, aí os jogadores também, porque eu não acredito, de verdade, não acredito ainda, pelo menos não, que chega no intervalo, o Rogério chega assim: ó, estamos ganhando 2-0, vamos mais devagar agora. Não, claro que não. Não, galera, vamos pisar na cabeça. Isso aí, tem que ganhar bem. Eu também falo isso direto. Aí o que eu tava falando é o seguinte: eu vi muitos comentários, muita gente replicando notícia daqui, especulação. Renato Gaúcho esteve no Rio e tá esperando, ele recusou o Corinthians. Rogério Ceni contra o Fluminense, se perder, cai. Falei, gente, vamos ser um pouquinho inteligente, né? Me ouve aqui. Não tem como falar que o Rogério Ceni ia cair. Aí eu vou chegar no ponto que vocês vão entender. Da diretoria, da gente está falando que a diretoria, de certa forma, né, protege, é omissa, sei lá, dá para usar vários adjetivos. Rogério Ceni perde para o Fluminense. Rogério Ceni vai cair na hora, o pessoal falando. Como que cai? O Marcos Braz na hora ia vir falar assim: tu quer que eu mande embora um técnico campeão brasileiro? Em 6 meses de clube, né? Vamos dizer assim. Campeão brasileiro, campeão da Supercopa, campeão da Taça Guanabara, classificado para a próxima fase da Libertadores. Só porque ele perdeu para a final do Carioquinha para o Fluminense, eu tenho certeza que eles iam falar isso. Você acha que tem essa proteção? Está faltando um pouco de comando, como você disse, da própria diretoria para ser mais incisiva, de repente cobrar mais? Sei lá. Irmão, eu não vejo como proteção. Não vejo por esse lado, tá? Mas enquanto o resultado está vindo, eles vão... Mas eu vejo, primeiro... Na boa, de boa aqui, sem ofender nem nada, eu vejo uma falta de capacidade para encontrar coisa melhor. Porque esses caras, se você parar para pensar, eles estão perdendo de 3-1. O que que eu estou falando aqui? Treinador. Essa diretoria entrou, me veio com Abel Braga, e a galera não querendo, e o cara não tinha nada para pedir Abel Braga ali. Ah, só para poder ser uma voz ativa no intervalo, no vestiário. O Flamengo vem com aquela coisa de banana, precisava de um cara pra botar na mesa. O Abel Braga não é esse cara. Pelo contrário, né? Pá, não sei o que, beleza. Aí veio o Jorge Jesus, que a gente sabe, a gente tem informação lá de dentro, que não foi uma escolha criteriosa. Mas eu tava dando sopa, alguém avisou pro Pelaib, o Pelaib comprou a ideia. Dentro do carro, o Pelaib falou isso. Numa live que eu estava, no programa Bate Bola Rubro Negro. Aliás, um abraço pra galera do Bate Bola Rubro Negro, que é o canal que eu comecei. Sou grato a vocês pra cacete. E numa entrevista que a gente fez lá com o Pelaip, o Pelaip falou, só se ele mentiu. Aí se ele mentiu, tá aí pra todo mundo ver, tem vídeo gravado. Ele falou que ele, dentro do carro com o Marcos Braz, ele falou: Marcos Braz, ei, tem o Jorge Jesus. Marcos Braz não conhecia, também não tem problema nenhum, também não, muita gente não conhecia. Temos aqui o Jorge Jesus, tal, tá, fulano falou comigo, tal, tá, pô, vamos atrás dele, vamos conversar com ele. Eles ligaram na hora pro Landim, a gente vai tentar o Jorge Jesus, tal, tá, não sei o que legal. Podemos tentar? Landim deu ok, eles foram atrás de Jesus e o resto todo mundo sabe. Depois, história. O Landim foi só para assinar lá e fizeram lá aquela entrevista muito bacana lá, até lá na Espanha. Na final da Champions, né? Foi na Espanha, foi na Espanha. Foi na Espanha, né? Foi, foi no Real Madrid, né? Foi no, foi na, no foi na Santiago, final, né? Santiago Bernabéu. Liverpool e Newcastle. Newcastle não. Não lembro, eu sei que foi a final lá. Tottenham. Tá. Ah, até o Jesus falou: no fim do ano eu quero estar aqui, não sei o que, aquela coisa mesmo. Toda. Na final do Mundial, beleza. Então foi assim. E logo depois, aí veio a pataquada geral, né? Saiu o Jorge Jesus, filha de uma. Pode falar aqui? Óbvio. Filho de uma puta que sacaneou. O trabalho dele foi maravilhoso, tá? A gente tem que separar o Jorge Jesus, assim, com duas coisas. O trabalho dele profissional, ele trouxe. Né? Eu costumo dizer que o Marcos Braz, Bruno Spindel, Landim, estou falando da parte de futebol, tá? Esquece a administração. Eles surfaram na onda. Eles, né, eles beberam da fonte. Da fonte que foi o achado do Jorge Jesus. Jorge Jesus foi assim. O que foi o Jorge Jesus no Flamengo?
foi um trabalho, uma equipe profissional que se instalou dentro do Ninho do Urubu, foi lá, fez o trabalho e tirou todo aquele trabalho de urubu. Tipo assim, tinha um trabalho muito fraco lá dentro, estou falando estrutural, tá, gente? É, de futebol, ou de olhar, de tudo, de profissional, tudo ali dentro, tudo ali do o jardineiro fica cuidando do jardim, o cara da cantina fica dentro da cantina e tal, não aquela coisa toda. Que é. É, não escapava nada para fora, não tinha ninguém para dar coisa para repórter. E já repórter. Vou falando de cara aqui, não acho que o repórter tem culpa de tem nada. Culpa não, culpa é porque ele deixa faz o trabalho dele, o culpado fica lá de dentro, aí vem ninguém xingar os caras, X9 cacete, acho isso uma palhaçada. Porque o cara não tira a notícia lá de dentro, do nada, não pega no chão. Alguém chega alguém lá e dá chega pra ele. Lá, vende, dá, empresta, faz o que quiser. Não importa. O cara é repórter, você, eu, você e você faríamos a mesma coisa. Sim, eu falo isso também. Então eu acho um erro esse negócio de, o cara é X9, não sei o quê. Pô, meu irmão, vai na X9 fonte. X9 é quem tá lá botando pra fora. E tem gente da diretoria que dá papo pro cara. Na verdade, X9... Na excepção da palavra, é isso mesmo. Irmão, é quem vaza a notícia lá de dentro. Então vou falar uma coisa pra você. Tem segurança, tem porteiro que dá a notícia. Eu sei disso. E tem jogador claro que dá. Claro que porteiro não vai dar assim, o Flamengo tá contratando fulano. Sim. Não é esse tipo de informação. Mas ele dá ele assim, ajuda ó, entrou as... aqui agora fulano, ciclano, estão fazendo reunião lá dentro. Isso rola. O pai do Neymar tá aqui no Ninho. Até o porteiro dá. Porteiro, literalmente. Segurança... Que circula ali dentro, porra, os caras entregam a porra toda. Entendeu? Eu conheço então, um que trabalha lá dentro, mas que é um puta de um profissional. A culpa não fala é do repórter? Nada. Claro que não. Seria sincero, você, se eu fosse repórter, sou Flamengo até na lua, meu irmão. Se eu fosse repórter, se eu me. Né? Porque assim, ou você reza a cartilha da sua profissão. É, pra ou galera do seu entender, clube. A gente tá falando, a galera sabe também, é inteligente. A gente tá falando do Venê, que o Venê trabalha Sim. num jornal, num veículo de comunicação. Sim, o cara é repórter, né? Velho. O cara, ele tem a profissão dele. Hoje Isso. ele tem um canal? Tem. Também faz parte da profissão dele. Mas exatamente. Ele assumiu o clube dele, que ele torce também. É engraçado também, que não... tem alguns coleguinhas, Sim. que criticam o cara e fazem a mesma coisa. Caraca, toma vergonha na cara, meu irmão. Ou meus irmãos. São vários. Não é que não só. Porra, meu irmão, não tem como. O engraçado, sabe o que é? O cara pegou parece, aqui... Sabe o que parece? Inveja. Mas eu queria estar no lugar dele. Mas não é. Pode ser mas isso, é. Porque ele... na primeira oportunidade, seja no Twitter, seja lá no canal, o cara vai, bota lá a coisinha lá no banner lá, pô, fulano, ciclano, ciclano. E volta e meia, nego dá com as caras. E aí, esse cara que fala que contratou fulano, não, mas estava contratado, mas aí mudou. Você deu notícia, irmão. Isso aí, você cravou, e outra você falou. Não tô aqui pra ficar defendendo o cara, não. Não, mas o cara a gente tá falando. O cara quase não erra, tá? O cara quase não erra. Analisem o trabalho Verdade. Do cara. Não tô aqui também pra defender, e também a pauta Posso não é falar essa. Uma coisa? O cara quase não erra. A maioria que fala. O cara quase não erra. Não erra. Ele tipo assim, porque ele traz a notícia, como é que a informação da maneira que é. Se tem alguma coisa em curso, uma negociação, qualquer coisa, ele traz que está em curso. Exato. Ele não crava, ele não... Entendeu? E muitos, como você falou, é inveja, porque o cara consegue primeiro. E outra coisa, pega a notícia dele e replica. Porra! Rapaz, a gente sabe! Eu conheço ele, né? Conheço ele, né, meu camarada, nada, só de praia. Não tem coisa com ele, nada de na parte profissional, a parte de... Na praia, parceiro lá de futebol, não sei o quê. Eu, às vezes, quando eu falo com ele assim, porra, cara, tem ninguém dando informação lá. E outra coisa, tem ninguém que vai dar informação dele e não bota que foi ele que deu, bota Jornal Dia. Mas não, claro, porque não Tudo quer bem, falar. Eu veio, tá valendo. Sim, pelo tá menos. Valendo, mas não bota o nome do cara, entendeu? Uhum. Eu não tô aqui pra ficar defendendo, mas eu falo o que eu acho. Sim. Tem outros também. Tem o Eric Faria, por exemplo. Ninguém fala do Eric ninguém Faria. Ninguém fala, né? É um puta de um repórter também, sabe muito, só que ninguém fala do cara. Por que não fala do cara também? Porque não deve falar. Não tem. Aí tem birra, não sei o que, essa coisa toda e tal. Não tô falando aqui também de coisa, se ele pessoalmente, se ele é isso, se ele é aquilo. Não tô aqui defendendo ele, tô falando só da parte profissional do cara. Se ele é o cara, Sim. se ele é filha da puta, se ele é isso, se ele é o mau colega, não me interessa. O que a galera não entende. Interessa que você, a posição do cara. Sim, o que você falou, a galera, muitos, né? Não tô dizendo no geral. Não. Muitas pessoas alguns, não entendem. É o seguinte, o cara é profissional. Se eu, você, como você disse, estivesse no lugar dele, ou quem está assistindo então a gente, não ia ser repórter. Não ia ser repórter.
Ah, mas ele deu. Ele não deu, irmão. Né? Ele tá apurando aquilo porque, que é assim, a profissão dele. Outra coisa que eu acho maior demagogia do cacete é incoerência, né? Você, se ele der uma notícia boa do Flamengo, tá ok. Mas... agora, se ele der uma notícia ruim, eu também não quero. Só que a gente tem que entender uma coisa: a notícia ruim não é culpa do mensageiro. A culpa é da notícia. Da notícia. Eu falo isso direto no meu canal. Se o cara foi pro morro, se não era pra ir, se o cara foi pra beber ou não era pra ir, a culpa não é do cara que deu a notícia, a culpa é de quem fez, cacete. De quem foi, exatamente. Pô, eu tô falando alguma besteira. Eu falei isso aqui. Primeiro dia que a gente... Você não quer ter sua vida exposta? Não vai, não faz igual o Diego, por exemplo, que é um baita de profissional. Isso aí. Aí vamos falar bem do Diego agora. O Diego dá mole? O que o Diego faz na vida dele toda? Porra, mas casa, foi o que eu falei, Flamengo, cara. Academia. Isso, casa, acabou. Flamengo, academia. Acabou. O cara tá aproveitando. Daqui a pouquinho ele vai se aposentar. Aí ele vai curtir a praia, vida. Vai fazer suru. Faz o que ele quiser. Striptease. E ninguém vai poder falar nada. Ninguém vai falar nada. Sabe o que eu falei no dia do... Já que tocou nesse assunto, eu falei no dia do Léo Pereira. Eu falei, deu mole. Não, o mole dele foi não ter ido treinar. Sim. E também, aí tem o negócio da pandemia e tal, não sei o que, da máscara. São várias coisas, coisa, mas toda, primeiro... O Arrascaeta agora também. Sim, mas o que eu falei foi o seguinte. Primeiro mole de tudo, mas você não... Me cobraram no canal, mas você não falou do Gabigol dessa forma. Cara, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Primeiro mole, você não tem que ir pra onde você sabe que vai... Meu irmão, você sai hoje, você conhece, joga no Flamengo, ninguém vai te ver, ninguém vai te reconhecer. Aí vem a questão da doença. Tá num baile funk... A gente sabe como é a comunidade. Não vai treinar no outro dia. Acabou. Carimba ali de burrice. O que o Gabigol fez depois que ele veio do... Que ele foi lá pro... Ele, pelo menos que a gente sabe, ele se apresentou, treinou, foi lá e treinou normal. Arrascaeta a mesma coisa. Arrascaeta a mesma coisa. Pô, faltou o treino. Não faltou. E não deu satisfação. Não deu satisfação. Só ligou pro DM. E aí? Vai cobrar o quê? O Arrascaeta agora. Foi lá pra Rocinha, subiu o morro lá, bateu bola, o cacete... Pô, os caras foram falar que ele subiu sem capacete. Ou animalzinho. Ninguém do, sabe como é na GE, comunidade. Principalmente aí. É. Pô, sobe o pega você, sobe lá, capacete sobe. Pra tu ver. Tu vira peneira. É. Mas não é, Rocinha, em qualquer lugar. Eu fiz um vídeo e botei no meu Instagram falando isso. Botei a matéria do GE. Falei, olha aqui. Tendenciosa, né? Porque jogadores do São Paulo comemora com a torcida. Jogador do Flamengo é visto subindo o morro sem capacete. Até botou sem máscara também. Tira o capacete, provoca irmão. Aglomeração e não sei o quê. Aí eu fui e falei. Sem máscara, tá errado? Tá. Primeiro de tudo, por causa do momento que a gente vive. Segundo, tem que dar exemplo. Joga no Flamengo, é um puta de um jogador. Nada contra ir no morro, tá? Nada contra. Até porque o evento que ele foi lá é um evento que muita gente muita vai. Gente principalmente vai. Da raça, exatamente. Que é o Terraço, né? Isso. Terraço, Marquês. Eu até sigo ele no Instagram, não, né? Terraço, né? É outro, parecido do lá, Mirante da Rocinha, não. É... Mirante, acho que é Mirante. Mirante da Rocinha. Mirante acho que é da Rocinha. Mas, vocês entenderam? Quem entendeu aí, comenta aí. Isso, é um evento que todo. A galera todo vai. Mundo, muita galera vai, vão artistas e tudo. Não isso, só pra curtir, profissionalmente. Isso, faz parte de divulgação isso, de várias e coisas. O Arrascaeta tava com o empresário dele. O empresário dele, não era aleatório. Foi jogador que levou ele, não foi a diretoria, não foi a Sene, foi nada. Ele que foi, beleza, foi lá. A única coisa que eu discuto, mas aí é problema dele com o clube, é andar de moto. Todo mundo sabe que, pode acontecer que está no contrato. Todo jogador de futebol não pode andar de moto, nem pilotando, nem atrás. Uhum. Mas ele foi. O clube senão... que resolve. Eu não vou chegar lá no canal, tanto é que eu não fiz isso ontem. Chegou na live, eu não cobrei. Flamengo tem que punir. Não quero saber eu se vai punir. Eu nem falei disso aí também. Acho até besteira punir, mas se tá em contrato e quiser punir, sim. Tá acordado, meu irmão. O barato. Tem que cumprir o que tá ali. Acordado não sai sim. Caro. Mas aí se não punir também, foda-se. Vai fazer o quê? Foda-se, entendeu? Mas o problema é isso. As pessoas se apegam, né? A muita coisinha por fora e esquece o principal. Porque você passar, por exemplo, o Arrascaeta indo na Rocinha. Ele pode não ter. Não, ele deu mole de não botar sim, máscara. Beleza. Sim, então, sim, pelo menos sim. Pra tirar foto. Mas, pô, mesmo assim, se ele ficasse sem máscara lá e não tirasse foto nenhuma, alguém ia tirar uma foto sim, e ia botar. É, verdade. Hoje em dia você não passa ileso de lugar não nenhum. Passa. Você tá na rua. É o que eu falei do Léo Pereira. Eu tô tirar uma foto tua. Tira. O problema é o seguinte: o problema é que você. Por que você tem que dar o exemplo? Porque se você der o exemplo, você pode. Né? Como o Flamengo uma vez ficou com 19 ou 20 jogadores, né? Naquela época do jogo do Palmeiras, ficou com 19 ou 20 pessoas infectadas. Você pode ir para a favela, para praia, para um monte de lugar e não pegar a Covid. Tá bom? Sim. Não ser infectado, ok.
mas você pode um dia ficar trancado dentro de casa durante 110 dias e receber o entregador lá e pegar do e cara. E pegar dele, infelizmente. Como muita gente pegou, infelizmente. Dessa maneira. Só que aí, com o entregador, ninguém está vendo. É. Só que você, na favela, na praia, todo na mundo, boate... Todo mundo sabe, quatro, porque tá todo mundo sabendo. Vazou uma foto, um vídeo. Essa é a diferença. É o cuidado do cara de chegar assim, porra, cara... Entendeu? Porra, o Diego até deu um mole no início, né? Quando ele, a bicicleta, ele foi na tal, bicicleta, né? Tal, sei o quê, mas não deu mais. E não tinha tanta aglomeração assim, não. Julgaram ele só por causa da foto. Ele tava sozinho, sem máscara, lado, não sem tinha mar, a mulher aglomeração. Tirou foto dele, não tinha ninguém, beleza. Mas foi o momento que tirou a foto. Sim. Aí pô, o Landinho foi lá no Bolsonaro lá e fez a foto. Pô, vai fazer a foto, bota a máscara no cheiro. Mas são coisinhas... Que você pode evitar. O problema é uma parte da imprensa que chega, pega isso e tal, e conta o que aconteceu com São Paulo, tal, foi tudo bem, tranquilo. Foi bonito, né? Os jogadores indo até a torcida, não sei o quê. Isso aí eu fiz a questão, acho, mas tem que ser bonito para todo mundo. Para todo mundo. Ou você, o palco dá em Chico, dá em Francisco e vice-versa. Não é, vamos proteger A e B que se... Né? Exatamente. Por aí. É complicado. Só para parar aqui, eu lembrei aqui agora, eu quero te dar uma lembrança. Vamos lá. Quero te dar uma lembrança aqui. O cara falou que trouxe um presente para mim, mas falou assim, eu só vou dar na hora que tiver, que a gente estiver trocando ideia. Nem tanto pelo presente, sim. Um presente pra você lá do daqui bancado. Já vi daqui. Essa canequinha aí é a canequinha que você já me viu tomando na canequinha. O que acontece? Pra quem não sabe. Que parada é essa? Tomando na canequinha? Além do. Tomando na caneca. Pelo menos não tô tomando no caneco, né? Tô tomando na caneca. Que aí caraca, galera. Cara. Aí se quiser mostrar a galera aí, valeu. Porque é o seguinte, mostrar, cara. Claro. Mandar um abraço aqui pro Rodrigo, meu editor. Ele vai me ajudar nessa. Rodrigo, isso aí, ó. Puxa aí no Zoom aí. Caraca, tem as mídias aí. Aos poucos aqui pra galera ver. Isso aí. Ó, o símbolo do Mengão aqui, né? Isso aí. Conseguiu pegar aí? Vou botar aqui. Ah, pô, claro. A gente porra, tem. Porra, vai botar na cara. Produção, produção. O cara fica com medo de não, passar aí. Aí, ó. Dá uma moral aí. Aí. Mengão. Caraca, sensacional, gente... cara. Então, cara, o que eu queria falar com você era o seguinte, cara. Essa é uma obrigado uma, pelo presente. É uma singela, pequena lembrança nossa. Pô, obrigado. Porque, cara, você além do agradecimento por ter me chamado para vir aqui, em nome daqui bancar, logicamente, cara, depois o André vem também. Eu não esqueço, cara, não esqueço de quem me ajuda, não. Independente da se a ajuda for um abraço, um puxão do chão, ou então. Que vale a intenção. Ou então, né? Qualquer coisa. Pô, você é um cara que me ajudou muito. Eu não esqueci disso. Há um ano atrás, eu fazendo canal lá, querendo me virar lá, pô, ele já tô lá da Inglaterra, morava em Londres ainda, ele me ajudava de lá, eu ligava pra ele, às vezes eu não sabia nem a hora que ele tava, que era dele lá, com certeza são, qual é a diferença? Lá é 4 horas à frente. É tipo Portugal, né? Portugal também é 4 horas na frente. Então, às vezes eu chamava esse cara, porra, 10 horas da noite, era 2 horas da manhã lá, não sabia. E ele me ajudou muito a mexer lá no StreamYard, né? Mexer no YouTube, na verdade, StreamYard no YouTube, coisa de monetização, tava começando, e eu não sabia nada, e esse cara me ajudou muito. Então, porra, nunca, que isso. Não esqueci um ano depois, e não vou esquecer nunca. Então, isso é obrigado, fiquei feliz pra caramba. Aqui. E detalhe, muita gente não sabe, eu tenho uma coleçãozinha lá. Então, essa aqui vai saber. Qualquer hora dessa eu vou tirar uma fotozinha, vou mandar pra você. Mano, tem algumas. Assim, então, cara, eu quero te agradecer assim, aqui. Pô, obrigado, por isso fiquei que eu feliz. Quis fazer isso, não pra mostrar nada, pra mostrar não só, não é o presente que eu quero mostrar, na verdade é a gratidão. Gratidão, né? Eu acho que ajuda, ela ajuda em qualquer coisa, seja uma ajuda pra mexer numa ferramenta, como qualquer outro tipo Canarinha. De ajuda, dinheiro, força, não sei o que, seja o que for, carona, tudo é ajuda, tudo é feito de bom grado, e você fazia de lá sem me conhecer, tá. Né? Você tinha me conhecido ali. A gente se conhece. Você aqui. Numa boa, uma boa vontade, você me ajudou. Então, cara, isso pra mim não tem preço, então. Eu agradeço o presente. Nem tô pagando nada, é só Não, é o que eu falo sempre. Dá pra usar, tá? Claro, óbvio que eu vou usar. Mas é o que eu falo pra galera sempre, a galera que eu tenho contato. Não precisa tanto... nem usar daqui pra cá, pode usar o do Mengão aqui na tua lata. Tu acha que eu vou ter virado pra cá por quê? Vai porque fazer... tem uma coisa que eu quero falar sobre isso também, me lembrou agora. Tem coleguinhas achando que a gente é concorrente. Isso a gente fala daqui a pouco. Não, fala agora, eu só vou resumir aqui que eu falo sempre. Tanto no meu com o YouTube, que então, a galera... Você pôr aqui a fonte. Eu vou pegar agora pra você. Eu falo pra galera de... Obrigado. Que tipo assim, tanto a galera que eu tenho contato do Instagram, que eu comecei no Instagram, e do YouTube. Somos um pelo outro sempre.
profeta gentileza sempre disse, né? Tá por aí nas ruas do Rio. Gera, né? Gentileza gera gentileza. Independente de uma ajuda ou uma caneca, no modo geral. É assim, obrigado. Fala aí agora o que você queria falar aí. Não, cara, é um recado, é um desabafo, alguma coisa assim, porque algumas coisas acontecem. Ah, é... desculpa, eu nem não, te falei. Se der vontade de ir no banheiro, quiser ir no banheiro, vai ali. Não, que eu fico trocando ideia com a rapaziada aqui, tá? Não, tem, aqui não tem nada de forma. Se você quiser que eu saia, aqui, se você quiser que eu saia falar alguma coisa que eu não posso saber, você fala que eu vou. Saber de qualquer maneira. Não, tranquilo, beleza. Entendeu? Mas assim, eu falo, você vê que lá na live eu fico sempre bebendo algo o tempo todo que... Vai lá que eu fiquei curioso agora pra saber. Então, cara, o que que é? Não é desabafo, é um recado, é um alô assim, cara, porque... É, claro que eu não vou falar em nomes aqui, mas assim, cara... isso é a minha visão, tá? Minha visão, e falo em nome do André também, não tô aqui querendo botar palavras na boca de ninguém, nem que ninguém pense igual a mim. Mas assim, eu acho assim, cara, esse meio que a gente está, né, de um tempo pra cá, fazer... Não importa quem tá muito tempo, quem tá pouco tempo. Eu acho assim, eu ouvi há um tempo atrás, né, pouquíssimo tempo atrás, a palavra, por você agora é o meu concorrente. Muito forte. Não foi nem pra mim, foi pro André que foi dito isso. E cara, não tô aqui pra querer mandar recado pra ninguém. Até mesmo que se tiver que mandar recado, você manda, né? Você vira e fala fulano e acabou. A gente sabe. Mas que assim, você... é uma linha geral pra quem de repente pensa assim, de repente nunca fez ou nunca falou e tal. Porque assim, horários de programas. Pô, eu quando comecei lá na arquibancada, a gente começava 8 horas da noite. E a gente mudou o nosso horário, porque o Deco, logo depois... O Deco é meu amigo. Deco é parceiraço. Deco é parceiro. Deco, cara, eu preciso falar aqui também. É uma das melhores pessoas... Não vou falar YouTube, não. Melhores pessoas exatamente. Que eu conheço. Tem defeito? E como o YouTube também, ele arrebenta. Ele manda muito bem. Não, vou nem falar como YouTube. Não vou nem falar como YouTube. Estou falando pessoas. Para mim, antes de você ser um bom YouTube, para mim, o que importa é você ser uma boa pessoa. Exatamente. Se você for um bom YouTuber... Né? Pode ser maravilhoso ter 50 milhões de seguidores e não for boa pessoa. Não adianta de nada. Preste, não porra, então vamos lá. Então, Deco, espero que você veja esse programa, até porque eu vou fazer em breve você ver. Vai estar aqui. Com certeza. A gente já está alinhando essa parada com aí também. Vai ser um programaço. Mas se quiser até me chamar também, que eu fico dali vendo. Porque é sensacional trocar ideia com ele, né? O cara que conhece. E é um cara que eu conheço pessoalmente, já de frequentar Maracanã. Sim. Com ele e tudo. Cara, e é um cara que a gente mudou o horário porque a gente quis. Porque ele começou a fazer um outro programa e a gente tava começando, o cara com porra, uma audiência gente danada, ninguém caramba. Via a gente. É. A verdade é essa. A verdade é. Mas partiu da gente. Em nenhum momento o Deco falou alguma coisa e tal. Ou a gente ficou chateadinho porque ele botou o programa no horário do nosso. O meu programa, por exemplo, meio dia e meia, que tem mais ou menos 7 meses por aí, eu quando fui fazer o programa, eu não tava podendo fazer muito programa à noite, aquela coisa toda e tal. Aí eu falei, pô, tem que fazer um programa de dia, que desde da pandemia eu fiquei desempregado e aí eu aproveitei para fazer isso já aqui, tá tô tentando fazer isso no meu trabalho. Já que tá desempregado, vamos pro YouTube. Vamos pro YouTube, não, tava no meio da pandemia, o nosso programa começou 5 de maio de 2020, só você... Literalmente parar, só você na fazer época a cronologia dos fatos aí, do tempo, que você vai ver que a gente começou na pandemia. Então, cara, quem escolhe... Você que está aí, que escolhe se vai ver o Arquibancada, se vai ver o Elivelto, se vai ver o Deco, se vai ver o Paparazzo, se vai ver o Dano Choque, se vai ver o Urubucan, se vai ver o... Vai me lembrar Fernando do DL, Gil. Fernando Gil. Yeah. Você que escolhe. Se todo mundo fizer o programa no mesmo horário, imagina você, Elivelto, se 10 canais, por exemplo, fizerem... É uma utopia isso aqui que eu vou falar, mas se fizessem um programa diário de 10, 12 horas... Como é que ia ser isso aí? Nessa linha dessas poucas pessoas que pensam, que são donos do horário. Tem muita gente que briga. Eu tenho amigos que... Tem gente que não briga, mas fica putinho por fica trás. Fica putinho. Aí fala, eu não gosto disso, então, meu amigo, cara, o horário, o dia tem 24 horas, né? E o horário mais normal de você fazer lives, vamos botar assim, de 6 horas da manhã, vamos botar o horário comercial, vamos botar assim. Sim. E até de madrugada. Até de madrugada, exemplo, tem a galera eu comecei faz... a ver, eu vi o Inflamado de madrugada. Comecei, depois que eu parei de participar no Bate-Bola Rubro Negro, foi o meu primeiro canal que eu participei de bancada, foi o Ricardo Prime, parceiro também, te amo, irmão, também me levou para lá, para fazer parte de bancada, eu já assistia eles,
né? Porque eu gostava. Muito maneiro isso, tem, né? Tem uns que eu, assim também, tem canais que eu não gosto. Que eu não, não eu nunca falo como youtuber. Eu falo como espectador, como torcedor. O torcedor do Flamengo, eu também falo eu isso. Não, tem canais que eu não gosto de ver. Tem canais que eu gosto de ver. Entendeu? Então, eu ali, quando eu tô ali, eu não tô como youtuber, eu não tô como concorrente. Eu tô como flamenguista, como consumidor. Então, se eu gosto de ver o vídeo que você faz, eu gosto porque eu gosto do vídeo que você faz. Sim. Que eu acho que você não engana. Eu acho que você fala ali o que você tem ali, não fica fazendo chamadinha para poder... Para poder ganhar likes, né? Essas coisas todas, click, views. Clickbait. Clickbait, cacete a quatro. Clickbait, tem gente não, mentira, que gosta. Né? Mentira, né? É, mentira. Tem gente que gosta de ver. Tanto é que tem grandes canais com 1 milhão, 500 mil, 400 mil. Beleza. Beleza. O Arquibancada tá chegando agora a 15 mil. Só que, porra, cara, eu sou feliz da vida com isso, sabe por quê? E tem porque os 15 mil, são cara, público fiel pra caramba, pra cacete, você sabe irmão, disso. E outra coisa, nossas lives foda. Dão 9 mil, 8 mil, 7 mil. Pô, pra você ter 15... Pô, os caras que têm canal de 1 milhão, claro, não é culpa deles nem nada. Não consegue chegar, às vezes chega 100, cara, pô, e tem 900 aí voando. Nem eu isso. Eu sei que a conta não é essa. Muita tem gente que já 100, morreu, tem né? Gente que já não tem nem mais o... A conta e tal. Acontece, beleza. Agora, cara, eu nunca. Depois, quando eu fiz o programa meio de meia, aí eu escolhi esse horário. Eu podia fazer durante o dia inteiro, né? Tinha o dia inteiro pra fazer. Falei, pô, qual horário que eu vou fazer? Falei, caramba. Aí de tarde tinha um custódio fazendo 1:30 na tarde. Ah, foi quando mesmo. Eu comecei. Foi. Era o custódio e o Pedro. Eles se revezavam, uhum. Falar geral. Você até participava direto. Participava. Até bancada. Sim. Beleza, eu falei. Aí logo depois vinha o. Tinha o Deco, tinha o Castanha. Aí logo depois vinha o Felipe Fontoura, que é irmão também pra caramba. Vale mas, nada. É, vale nada, mas é gente boa. Queremos você aqui, Felipe. E, vai, não, ele vem, você ele não vai vem, me escapar. Ele vem. Felipe vem. E é um papo maravilhoso também. É, e logo aí depois vinha a galera. Eu falei assim, porra, o que eu vou fazer? Eu vou botar o programa. Não, eu ia botar cedo, aí tinha o Pedro Barreto de manhã. Professor Pedro também, que em breve vai estar aqui. Né, agora tem o custódio e tal, não sei o quê. Só que eu falei assim, pô, eu vou fazer o quê? Vou botar meio-dia. Comecei meio-dia, não comecei meio-dia e meio. Vou começar meio-dia, porque meio-dia tem só quem? Tem o paparazzo. O paparazzo é um cara que eu não vou fazer cosquinha. Não vai, se for botar tem, nessa questão. Né? Não tem nem né? Como, né? Fazer cosquinha e tal, não sei o quê. E é um cara que. Tranquilo, beleza, pá, tem lá o público dele, tem o programa dele, tal, tá, vou fazer. E fui fazendo, fui ganhando meu público lá, e hoje eu tenho um público muito fiel, graças a Deus. Então, às vezes chega um engraçadinho lá, pá, você quer ficar reclamando, por isso que só tem 15 mil, por isso só tem 10 mil, tal, não sei o quê. Pô, nada cara, a ver, cara, eu leio, eu não dou moral pra esses caras. Cara, mas o importante não é a quantidade. É a qualidade. Claro que eu quero chegar a 100 Sim, mil, todo ganhar mundo aquela quer. Plaquinha, lógico que todo é legal, é quer. Reconhecimento que você tem. A galera tal. Cara, mas porra, a live que a gente fala com tanta qualidade que eu digo do chat, claro que tem um ou outro lá que chega lá e fala um monte de besteira. Mas, pô, é a grandiosíssima minoria. Então eu nunca vou desanimar, né, do canal, nunca vou desanimar do trabalho. Agora eu digo assim, pô, tenho hoje 15 mil inscritos. Se 7.500. Né? Se a metade fosse contra, me gongasse tudo, eu posso falar que ia me preocupar. Eu ia porque, porra, sentir metade um pouco é mal. É. Agora, de 15 mil, você tem 4, 5, 10? Que literalmente, que é 10? 4, 5, 10. Não, literalmente. Se fosse de 50. O que é 50 mas perde não chega 15 isso. mil? Se fosse 100. Entendeu? Então, é muito, então o meu trabalho eu não vou avaliar pelos 100. Num universo de 15 mil. Nunca. Não vou fazer. Não vou ser besta de fazer uma coisa dessa. Dá um alô pra galera no Instagram. A gente tá aqui, galera. Fla Podcast. Gravando com essa fera brabíssima aí. Marcelo Canela. Então, Canelinha, vou botar óculos, vou fazer igual o filho dele, vou botar o óculos. Tem gente que não me conhece sem óculos. Ah, é? E meu óculos é pra ler, então Clark quer dizer. Kent. Então vou botar aqui um pouquinho só pra você ler, sou eu mesmo. A gente tá aqui falando muito entendeu, de galera? Flamengo, né? Só claro, Flamengo, óbvio. A gente dá uma escabulidinha pra outras coisas, mas é normal. É tudo Flamengo. Tamo junto. Entendeu, cara? Então é isso. Então, só um né, recado, assim, mas é uma coisa que eu queria falar, que é uma coisa que me incomoda. Eu não sou cara de ficar dormindo com coisa que me incomoda. Então, tô aproveitando teu espaço, tua grande audiência, isso tudo pra falar pra galera que vai ver esse programa, com certeza. Cara, se você pensa ou já pensou alguma coisa, isso, cara, não esquenta a cabeça com o horário de programa. Cada um. Até você mesmo não porque... sabe se o cara tá fazendo aquele programa naquele horário, você não sabe por que ele qual tá fazendo. Qual é o propósito, né? Se ele só tem aquele horário, né?
O cara que faz o programa no teu horário, Livelto, o cara que faz o programa no horário do teu horário, não é o teu horário, que faz o programa no mesmo horário do teu, porque o horário não é meu. Ele não quer bater de frente com você. É porque ele só pode fazer aquele horário, o horário melhor pra ele, que mais dá pra ele conciliar. É só isso. É. Falou tudo. Até mesmo porque o YouTube é uma plataforma livre. E outra, você não é dono, eu não sou dono. Ninguém desses canais que a gente falou aqui ainda há pouco não é dono. Cada Exato. Um tem o seu canal. A galera que te acompanha no teu canal vai assistir e acompanha por quê? Porque se identifica. Eu falo muito isso no meu canal. Isso. Galera, eu convido a galera do Instagram, por exemplo, que está aqui ao vivo. Fala assim, galera, dá uma passada no canal lá. Assiste lá. Você assiste um vídeo, dois, gostou? Eu vou me amarrar, Exato, vou ficar grato pra caramba que você se inscreveu e gostou. Se não gostou, eu entendo. Sabe por quê? Você vai se identificar de alguma forma isso. com algum canal e com outro não. Eu falo, muito isso, também pra quando vão canais parceiros lá. A galera, né, que sobe lá, divulgar. Né? Tu tem noção de quantos que vão já participar ali? É muita gente, né? Vai pra mais de 100, né? Ah, mano. Muita gente, né? Canal, mas fala, que você fala? Da galera que... Ah, não sei se chega a 100, não tem muita essa noção. Mas nossa, 50 gente. É 100 e tal, mas é muita gente. Muita gente. Cara, tem gente que entra ali no chat, pede pra gente falar. Alguns eu já trouxe pra bancada. É uma característica. Eu não tô falando que eu sou melhor ou pior que ninguém, não. É só uma característica nossa, entendeu? É, você pode fazer igual também. Marquinhos mesmo, fazer. Gameplay. O Marquinhos veio do veio do chat. Veio do chat. Muitos vieram do chat. O moleque é brabo, né? O Guilherme do canal Raiz, Membro Raiz Oficial, teve até lá também no dia lá. Sim. Ele faz lives à noite, faz até umas lives legais sexta-feira, falando de história, falando coisa que eu me amarro, história, anos 80, conquista e tal. Ele veio do chat e me pediu para participar. Ele poderia ser um cara ali, um cara que não prestaria para fazer. Sim. Mas a única coisa que eu posso fazer é o seguinte: tô lá no funciona assim, eu tô lá no programa. Aí um cara aparece no chat, porque o chat você não tá vendo a pessoa, né? Só aparece lá só um nomezinho. Um avatar, às vezes nem tem avatar e o nome do cara. Às vezes o cara tá ali com o nome Geraldo da Cruz Neto e uma mulher que tá ali. É a Adileia, não sei o que. Ou vice-versa. Ou vice-versa, você não sabe. Então eu chamo ali, a única defesa, bomba ataque que eu tenho, é depois não chamar mais essa pessoa. Porque dependendo do que a pessoa fizer lá, pô, não agrega. Vai ficar legal, Não é pra mim, é pro público. Sim. Quando eu faço live lá, eu faço live pras pessoas verem. Não é pra mim. Porque às vezes tem gente ali que pode estar ali que eu não curto muito o comentário do cara. Um exemplo aqui. Porra, Livelto tá hoje na bancada que eu tô lá. Não, Livelto, aí. Mas pra mim, pô, o cara fala de merda, não tem nada a ver. Mas se a galera curte ele fica aí, eu vou chamar de novo e tal, entendeu? Não é eu acho que não é o teu caso, não, mas. Gostou da caneguinha? Gostou da caneguinha? Pô, essa caneca, cara, tô apaixonado, galera. É a mesma caneca que eu bebo lá, canela todo dia lá na live lá. Caneca que eu ganhei aqui, ó, aqui Bancada da Nação, canal Aqui Bancada da Nação. Quem não conhece, vai lá no YouTube. Vai lá no YouTube, vem aqui. Você que tá no Instagram, vai no YouTube. Você que tá aqui no YouTube, procura aí, porque é sensacional. Mas é o que você falou, tem gente que leva muito pra esse lado pessoal, não é concorrente. Pena. Sabe por quê, Livelto? Sabe o que eu falo muito? Desculpa te cortar, eu sempre uso essa analogia. Tu vai na feira, tu quer comprar tomate, vou usar outra analogia, vai. Tu vai comprar um tomate, um exemplo, tu vai na feira. Só pode um cara ter uma banca lá de... Porra. Só pode um ter uma banca de tomate? Não tem uma do lado da outra? Você escolhe. O que você se agradou mais. Aquele cara que... Eu tenho isso. Pô, não. A gente tá habituado a comprar naquele cara ali direto. Exato. Você tem o poder de escolha, né? A outra analogia que eu faço é o seguinte. Até esqueci a analogia que eu ia fazer. Mas eu pensei uma outra coisa junto aqui. É o seguinte. Você não pode impor... Quando você faz um tipo de ação dessa, um pensamento desse... Porra, o meu horário tá aqui, tá não sei o quê. Você quer, tá passando para as pessoas o seguinte. Veja o meu programa. Você só pode ver o meu programa, porque o meu programa aqui é... O meu programa é meio dia e meia, tá? O nosso resenha do almoço é meio dia e meia. Então, depois que eu fiz... Eu tava falando do resenha do almoço. Fiz lá no mesmo horário do paparazzi, não sei o quê. Só que quando eu comecei a fazer, logo depois, aí veio o Monge, que era bancada comigo lá, começou a fazer o horário lá. Maravilhoso. Monge, aliás, Monge, um papo ótimo também. Não sei se você conhece ele. Quer que eu conte a história, menino do Monge? Não, porra, meu. É contigo. Ah, já tô falando uns, dele como história. Não, tô falando, Deu treta? Não, amigo. O quê? Ah. Eu falei pra ele que. Ele tem uma história do. Pera, ele vai te contar a história do cavalo, você não sei qual é, cavalo de mundo.
É sensacional. Ele é uma figura. Ele é uma figura. Eu, toda vez que eu troco ideia com ele, eu mando um zap, ele fala assim que eu sou fã dele, ele fica rindo. Porque assim, a gente, eu conheço ele o maior tempão mesmo. Ele era antes, Monge RN, outro canalzão também. Monge, brabo, brabíssimo. Eu falei, irmão, tu tem que vir pro Rio. Ele mora no interior aqui do Rio. Resende, fala, né? É, Resende. Eu falo, Monge, tu é uma figura, é um dos caras que eu tenho mais admiração, sou fã literalmente também, dele. Também, eu queria ter, conhecer ele. Um dia ele vai estar aqui, é um dos caras que eu, além da amizade, sou muito fã. Pô, gente, vai ser uma resenhaça. Parceiro, a nossa amizade é tipo assim, cara, 80 inscritos, porra, um se inscreveu ontem, cara, eu tô puto, de madrugada trocando ideia, eu ainda tava lá fora, trocando ideia, isso eu tô falando de quase 3 anos atrás. Aí, 3 anos, esse cara... Então, o Monge, por exemplo, fez a live dele lá, porra... Tranquilo, o DL, O Diego DL. Diego. Era bancada quase que fixa quase comigo fixa. E tal. Porra, foi o horário que o cara pode botar. O cara mora em Curitiba, o cara rala pra caramba. Sim. Tem o trabalho dele. Sim. Eu não sei nem qual é o trabalho dele. O Diego DL. Diego fazer... não trabalha, não, vagabundo. É, o Diego DL lançou, fez o canal dele. Eu não sei se foi o primeiro, tá? Mas eu fui, se não for o primeiro, foi um dos primeiros foi que um dos subiu primeiros, pra bancada. Foi. Ele ficava lá, DL. Pô, me amarra você e tal. Sim. Pô, sobe. Ah, não. Eu faço uma ação lá, pra quem não sabe, eu volto e meia, eu sou o pessoal do chat. Sim. Tem muita gente que faz isso. A gente sempre fez isso. Não tô falando também que eu inventei isso também, não. Desde o início, sabia que bancada vai lá, bota o link no chat e a galera sobe. Aí sobe. Eu já subi o nego bêbado lá. Já dei subir um cara, o cara bêbado, assim. Falei, fulano, tu tá com a cara de sono e tal. Daqui a pouco o cara começou a falar, já vi que o cara tava doidão. Aí começamos a sacanear o cara. Lógico, dentro, né, a gente toma cuidado. Do permitido, não, né? Não parecer que do você possível. Tá, que você tá sacaneando o cara, né? Ou ofendendo essas coisas. Começamos a zoar o cara começou a rir e tal. Então a gente vai brincando. Então o Diego DL, o Marquinhos, pô, tudo pelo Flamengo, que é outro, tudo pelo Flamengo. Esse moleque, você vai chamar ele também, logicamente. Vou, meu amigo também. Marquinhos é parceiraço, gente, demais. Tá gordo, né, tá pra caraca. Boa, come muito. No dia desse ele falou, porra. Dia do aniversário ele tinha comido açaí. Aí outro dia que ele tá comendo hambúrguer. É, só nessa pegada aí. Outro dia no aeroporto que eu falei... pessoalmente também. Eu falei, Marquinhos, tá comendo o quê, cara? O cara tá... Mas é, o cara é... Ele tava indo pra Natal? Hã? E tava indo pra Natal quando você encontrou ele? Não, ele tava... Ele tava em Natal agora há pouco tempo. Eu tive em Natal também, um abraço pra galera do Rio Grande do Norte. E, que dia que foi a última vez que eu tive com ele? Foi na chegada do Flamengo em fevereiro, depois do jogo contra São Paulo. Ah, vocês foram cobrir a sim, volta? Sim, sim, a volta do time, voltando de São Paulo. É um dos que também vem dessa galera. Ele começou pra... praticamente junto com a gente também. É, não dá pra nem canal. Pra usar moleque assim. Bom demais, bom demais. É outra coisa que eu falo, aquilo que eu tava falando antes. Bom coração. Bom coração. Cara, bom caráter, entendeu? Aí se é bom YouTube, é melhor ainda. É, claro, vai agregar. Entendeu? Então é isso. Então, cara, não tem... Então, cara, você não pode chegar e falar assim, não, é jogar pra galera que aquele horário ali tem que ser seu. O que você tá querendo dizer... que as pessoas têm que ver o seu programa. E não, o bom é você ter vários programas do teu horário e você pra ter uma você galera se te vendo. Destacar, que aí você vai falar, pô, tô que fazendo certo. É fácil você ter público ali no teu programa. Você quando não tem ninguém é fácil, né? Tem cara, gente que vai assistir por opção. Eu quero ver Flamengo, ele só tem aquele canal ali, o canal Zezinho das Coisas, vou ficar vendo ali. Tá Zezinho, bom, vamos ver. Opa, tem um outro ali que é melhor, vou no outro. Aí o outro prefere o seu... Entendeu? É muito mais... Mas tem gente que realmente não alcança, né? A gente não pode cobrar das pessoas... Tem gente que tem o cérebro de uma ervilha. Nem, né? Ervilha, né? Nem ervilha, bem menor. É uma unha, assim, entendeu? Se é que tem. E tem gente que, cara, é muito mais. Quer mostrar o seu trabalho? Pô, tem uma concorrência, vamos botar assim, sem você achar que é concorrente. Tenha outros similares a você também, e você sobressai, ou você tem o seu público. Porque eu tenho lá, a nossa live da resenha tem. Bate lá sempre 600, 700. 500, 400 pessoas, fica nessa média. Uhum. Fica, né? Para lá para cá, assim, no final dá sempre 9 mil, 7 mil, tem dia que dá 4. Tranquilo. Você acha que o dia que termina a live com 4 mil, 5 mil visualizações, eu fico triste? Pô, fico feliz, cara, pra caramba. Eu dou graças a Deus àqueles que estiveram ali, cara. Com certeza. Entendeu? E a grande maioria, eu tenho até o Marcelo Lima, que é o meu parceiro, que ele tem uma outra pegada assim, ele fica chateado quando ele dá porrada lá, ele bota na tela ali e tal. Eu já falei com ele, Marcelão, não se emprenha com esses caras não, cara, porque é minoria. Quando for a maioria, você se preocupa, você larga tudo, acha que tá tudo rico, aí mas, tu pô, pode achar minoria, que tem alguma coisa errada. A minoria não pode te vencer, pode ditar, cara. O que você tá fazendo. É, a minoria, então, a grande maioria, então tem esse lado também, entendeu? Mas cada um é cada um, né? Da galera toda que frequenta o canal ali,
Tu não tem como lembrar o nome, né? Tá falando de quê? Da bancada. Ah, é. Da bancada. É difícil falar, né? Da bancada tem a galera que vai vez ou outra, tem a galera que já tá quase fixa, né? Vamos dizer assim. Ah, tem o Lobac, né? Lobac, eu qualifico, o Leandro Ladi, a VV, que são. Hoje em dia eles fazem até parte do Arquibancada. Né? Eles têm programa do Arquibancada. O Marquinhos Assunção, o rei do Twitter. O grande Marquinhos Assunção. Dele é... Sigam lá, ó. Marquinhos Assu 2. Assu 2. Quer saber a notícia do Mengão, notícia geral aí? Marquinhos Assunção no Twitter. Ele tem um programa, né? No Arquibancada também. A gente deu um programa pra ele, o Giro do Twitter. Toda terça e quinta, 18h45. Mais conhecido como 15 para as 7 da noite. É isso aí. Recebeu um recado do Zico, Galinho Zico, mandou um videozinho para ele, ele ficou todo feliz. Entendi. Falei com ele essa semana, acho que foi antes de ontem. Ele me falando que o Zico respondeu, ele lá, pô, feliz pra caramba. É, quantos são ali que você pode dizer assim que são fixos, vamos dizer hoje? Tirando aqueles que esporadicamente vão lá, mas aqueles que estão... É, tipo você que, pô, quase não vai e tal, pô, fico chutando, meu dia tem que ter 25 horas, 24 é pouco. Tá convidado já pra amanhã pro React, amanhã à noite, hein? Bora, vamos marcar. É maneiro. Agora você não tá mais na Inglaterra, dá pra... Pelo menos o horário ajuda. Então vamos lá, cara, o problema é esquecer alguém, mas vamos lá. Tem o Marcelo Lima, né? Que além de ser fixo ali, ele Marcelo Lima, quem não sabe, mora em Portugal e, porra, tem programa também lá, tá com a gente. A VV Matos, Verônica Matos, show de bola, inteligentíssima. Tem o Lobac, Barrinha, né? Barrinha. Tá indo, teve um problema lá com a mãe e tal, infelizmente a mãe faleceu, aquela coisa toda, então não tá passando um momento legal. Porra. Barrinha mesmo. De São Paulo, né? Não, ele é da Bahia. Da Bahia. Né? Morava em São Paulo e foi pra Bahia pra ficar com a mãe, e a mãe acabou falecendo. Ah, né? Sim, é. Porque quando eu, a primeira vez que eu vi, participei junto com ele, ele tava em São Paulo. Foi isso. Aí eu tinha também lá comigo sempre, infelizmente não tá podendo fazer muito tempo, a Miriam, do Identidade Brasileira. Maravilhosa. Arrebenta também. Ela faz uns cordel que chama, né? Uns cordéis lá maravilhosos. Fez um pro quando a arquibancada fez 10 mil. Cara, tem muita gente boa, tô esquecendo, eu tô olhando o Ladico, eu já falei. É, tem o Guilherme também que não tem ido muito, mas vai sempre também. Que mais, cara? Muita gente. Galera bacana, né? Muita gente. Isso é bom. Cara, vamos lá, vamos falar um pouquinho aqui do Campeonato Brasileiro. Fala o que você quiser, meu irmão. É, domingo agora tem estreia do Campeonato Brasileiro. Primeiro jogo já, né, de cara, Flamengo e Palmeiras. Tem alguma ideia do que possa ser? É difícil a gente falar disso, projeção e tudo mais. É, vai ficar até redundante, né? Porque a gente já falou do time em si na Libertadores. Mas a gente tem ainda pela frente Libertadores, Copa do Brasil e Brasileirão. Copa do Brasil começa dia 10, né? Dia 10. Por causa da questão... Foi adiado. É, por causa da questão do... Flamengo Curitiba lá, né? É o primeiro jogo. Dia 10, depois na semana seguinte tem o jogo da volta. Tem uma ideia, uma projeção assim do que possa vir? Eu sei que falar... Para o campeonato ou para a estreia? Para a estreia em si. Para a estreia, até mesmo porque a gente tem a questão do Diego Alves, que pode, né, voltar, não voltar. Tinha dúvida se jogava ontem, para quem está assistindo hoje, né? Jogava contra o Vélez. E... Eu acho que ele não jogou ontem. Eu também acho que não. Eu até não botaria. Foi ontem, então não... Eu até não botaria. Não, você colocaria? Depende de como ele tá, pô. Mas aí é que tá. Já veio três partidas com o Gabriel Batista. Né? Outro, pra gente voltar lá no Venê, né? Ele foi mandar aquela. Não, ficou feio pra ele, né? Que lesão. Foi sacanear o cara. Eu falei isso também. Foi sacanear o cara. Deixa eu só fazer uma pergunta, Rafael. Dá pra ver no cartão em quanto tempo ainda dá pra gravar? Se der, depois tu me dá uma banda, não? Se deixar, a gente vai até 5 da tarde. Não sei nem que horas tem. Aí, 4h15 já. Eu só tenho até meia-noite pra ficar aqui. Eu também, meia-noite um. Eu falei a mesma coisa. Eu falei, o cara desmente. E cadê ele? Que lesão. Cadê ele? Foram 5 jogos. E cadê ele? Pra quê, né? Acho que é desnecessário. Mas é aquele que eu falei, rinchazinha, porque teve aquele negócio lá. Sim. Que o Venê soltou aquela coisa lá dos 80. A panelinha do 85. Aí o Gabigol e o Diego sacanearam, mandaram lá e foi. Pra que isso? Pra que desnecessário? Desnecessário, deixa o cara falar. Agora. Se tá errado, se tá certo, deixa eu falar. Deixa o cara falar. Tá dando as notícias. Isso. E você, pra que ficar respondendo? E você desmente feio. E depois não ainda fica... Agora virou meme no Twitter. Virou. Eu mesmo. Toda vez que sai alguma coisa, bota lá. Acho que foi a...
A Raíssa, né? A Raíssa, botou um dia desse, botou lá, eu vou ter que lesão. Não, claro que não pra Raíssa, né? Sim, claro, já Raíssa, fazendo uma brincadeira, a galera entendeu. Mais uma vez, não tô defendendo ele. Sim. Só que, porra, pra que jogador vai ficar se metendo com isso, cara? É. Agora, aí o que eu ia falar, se ele tiver bem ou não, jogar contra o Vélez, independente. Mas já que veio até agora com o Gabriel, que, pô, vou te falar, me surpreendeu. Eu não achei que ele ia se sair tão bem. Eu achei que ele tá segurando a onda bem. Tá segurando bem. Com a bola no pé, tranquilidade. Tranquilidade, exatamente. Oposto do Hugo, né? Do Hugo. Agora, se for pra correr um risco, é o que eu falei. Manter o Gabriel, aí domingo sim, você dá mais ali, porra, 3 dias pro cara se recuperar legal e volta com ele, de repente, contra o Palmeiras. Sim, concordo. Tu acha que a estreia vai ser boa? Tu acha que o Flamengo deve vão vir? Vão voltar o Bruno Henrique e o Arão, né? Que não jogaram ontem. Isso, contra o Vélez. Né? Bruno Henrique suspenso, porque tomou um cartão. Só pra lembrar aqui, galera, a gente tá na quarta-feira, isso. O jogo é amanhã e a gente tá falando na sexta-feira com vocês. Isso. Então tem essa exercício aqui de futurologia. É, exatamente. Então, Bruno Henrique fora contra o Vélez, não isso, jogou ontem. Contra o Vélez. Arão também, porque foi expulso. Arão também deve jogar contra o Palmeiras. É, até eu porque não o time vai ficar mais 10 dias sem jogar. Depois de. Exatamente. Isso? Exatamente. Isso, joga dia 30. Dia 30, depois só volta. Com o Palmeiras. Isso. Volta, e volta dia 10, dia 10. Curitiba. Exatamente. Então 10 dias, então, os caras vão jogar. E os caras da seleção, né? Porque os caras da seleção jogam agora contra o Palmeiras. E depois vaza vão... todo mundo. Isso. Flamengo. E não volta contra o Curitiba. Contra o Curitiba vai ser o time. Ou volta? Volta alguém? Cara. Acho que joga Pedro e joga Gerson. Joga né? Pedro e Gerson, exatamente. Se não for vendido, né? É. Aliás, Gerson foi vendido hoje, será? Hoje é sexta-feira. Caraca, esqueceu de falar disso. Vamos falar então, tem tempo. Tem tempo, vamos lá. Bora. Primeiro de tudo. Seu coração, junto com a informação não que é. Não tem coração. Vai, tá falando do Gerson? Então, não, tô falando assim, de achar que da maneira que tá, hoje, tá mais fácil ele sair ou ele permanecer? Eu, pelas informações que eu tenho, vai sair. Vai sair. Ele vai sair, não é acho não. Eu falo isso aí, a galera... É questão de... Detalhes. É. Detalhes. Inclusive, o... A não ser que ele não queira, tá? É, aí o... Não quero aí, ir, não adianta, não vai. Aí não adianta o Flamengo movimentar o pai dele. Como é que é? Água morra abaixo, fogo morra acima. Acima, não importa. O jogador quando não quer ir, não adianta. Não adianta. É, inclusive, saiu uma informação na quarta-feira agora. E é que... só Olympique, tá? Esquece o negócio do Real Madrid. Real Madrid. O próprio Real Madrid já desmentiu. Atlético de Madrid também. Mas ele falou... A informação que vem de lá, que o Olympique... fez uma proposta de 5 vezes mais o salário. 3, né? Não, 5. É atualizada hoje de manhã. Ah, hoje? Eu não sabia. É, já tem informação. Acho que é bom, o UOL, tá? Eu passei informação aqui no meu canal, sabe o vídeo. Esse é efeito Sampaoli. Sampaoli, todo time que ele vai, quando ele cisma com o jogador... Ele quer aquele jogador. Ele chega até quase que... Fazer loucura, literalmente. A informação que saiu, quarta-feira de manhã, no UOL, eu repliquei ela aqui no canal... Falei lá, a notícia do UOL é essa, que o Olympique propôs um salário de 5 vezes o que ele ganha no Flamengo. Então, na sua opinião, ele sai. Eu falei isso também no meu Instagram, tomei muita porrada. Tô deixando de te seguir, a notícia não é minha, eu não tô botando ele para fora do Flamengo. É isso que eu falo, cara. Estou informando, replicando, a notícia é a informação. Rapidinho aqui, pode pedir para... Pode, pra... eu boto lá para você. Acho que ele levou então, lá você, o... então você acha que ele sai mesmo? Não tem... Eu acho que ele sai. Acho que ele a não sai. Ser que ele quisesse. A não ser que ele ficar. Não queira ir. Isso aí. E tu acha que o Flamengo tá fazendo um bom negócio? Não é indiscutível, cara, falar. Bom negócio. Né? Se ótimo, for né? Nesse valor que estão saindo aí. Circulando. É um negócio. Vamos botar um negócio justo. Vamos botar nem bom nem ruim. Flamengo. E outra coisa, já, antes que você me pergunte, já vou responder logo. Não tem apego a jogador nenhum. Acho que se for bem pago, vende. Qualquer um. Qualquer um. Único, dois jogadores só que eu ficaria assim, porra. Sacanagem. Ah, mesmo assim, foi embora, foi. Vai se fazer for bem, o quê? Bem nada barba. Daquelas. São Gabigol e Arrascaeta. Esses dois aí eu tenho apreço por eles. Não só como jogadores, mas também pelo. Aquela coisa de ver Gabigol, o cara como o Gabigol, ídolo. Então encarnou, ídolo, né? Gabigol, ídolo. Hoje em dia, não é meu ídolo ainda, não está entre meus 5 ídolos ainda. Até pela coisa dele, porque ídolo para mim. Ídolo para mim exemplo, é muito mais do que fazer bola, gol pra caramba e tal, não sei o quê. Senão o Nunes era um dos maiores ídolos do Flamengo. O Nunes deu vários títulos ao Flamengo. Entendeu? Só que aí tem Zico, tem Leandro. Aliás, pra mim tem Leandro, tem Zico, tem Adil. Os 5, na sua opinião, maiores ídolos do Flamengo. Fácil, Leandro, Zico. Nessa ordem.
Na ordem. Todo mundo. Zico, a galera que diz Zico, sabe que o Leandro é o seu. Eu deixo uma coisa bem clara também. O Zico é o maior ídolo do Flamengo. Isso aí ninguém tira. O meu maior ídolo é o Leandro. Por que, Caneco, seu maior ídolo é o Leandro? O Leandro só jogou no Flamengo. Ah, o Zico tem algum problema? Não. O Zico não tem problema nenhum. O Zico é perfeito pro Flamengo. Fora e dentro de campo. Só que o Zico, ele já tem aquele tamanhão dele, uhum, todo, sabe? Então eu já fico. É igual como se eu tivesse dois. Já viu como? Você tem dois filhos, tá? Vou botar um exemplo aqui. Eu tenho dois filhos. Na minha cabeça, para vocês entenderem. Eu tenho dois filhos. Um é aquele cara. Eu tenho dois filhos que têm o mesma idade. Aí os dois têm 20 anos, vou botar assim. Aí um é aquele cara safo. É aquele cara que, porra, que pega a mulherzinha, tudo, desenrola, pai. Não toma porrada na rua, é o cara que corre atrás do emprego e tal. O outro... É paradão. É aquele paradão, é o cara que é mais carente, mais devagar. Você tende a pegar mais aquele cara no colo, porque aquele lá se safa sozinho. É mais ou menos, mal comparando, não sei se eu posso... Mas é o que eu penso, do Zico Leandro. O Zico é o Zico, né? É reconhecido pra cacete, tá? Apesar de não ter sido campeão do mundo, que se fosse, ia ser um monstro, que eu acho uma besteira. É, que eu acho que o jogador também se mede pelo que ele faz. Sim. Não só pelo que ele ganha. Porque, pô, Cafu foi campeão do mundo 3 vezes, 2 vezes, sei lá, Viola foi campeão do mundo, pelo amor de Deus. Viola. Então a comparação que eu faço com essa, porque o Zico é o Zico, o Zico se garante, o Zico tem o tamanho dele, o Leandro não, o Leandro é aquele cara que. Tranquilão, ninguém não fala muito, é na dele. Mas teve. Mas jogou meu demais. Pai do céu, eu chamo ele de ET, eu falo que ele é ET. Falo pra mim, entendeu? O ET. Aí dos jogadores que são normais, o Zico também tá nesse patamar. Então vamos lá. Leandro. Lá muito. Leandro, Zico. É, o Romário poderia ser um, mas no Flamengo ele não foi esse ídolo todo, né? Ele não teve esse tamanho todo, uhum, apesar de ter feito 204 gols em pouco tempo que jogou. Vamos botar assim, uhum, porque foram 5 anos, uhum, mas em idas e vindas e tal. Se machucou muito também. A pouco foi cracaço. Cara, e então vamos lá, Leandro, Zico, Adílio, Júnior, descontando esse lado dele comentarista, eu tô falando como jogador, e quinto lugar pra mim é o Sávio, que foi um cracaço. Sou muito fã do Sávio. Cracaço, muito fã, de muito, bola, muito, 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 muito. Cracaço muito de bola. Quem não conhece, quem não conheceu o Sávio, eu acompanhei, né? Ele, eu vivi muito dentro do Flamengo, por causa do meu pai trabalhou no Flamengo, aquela coisa toda. Então eu vivi aqueles anos 80, né? Eu bati bola com o Leandro, com o Edinho, pô, com o Zico. Que privilégio, hein? Moleque. E eu acompanhei muito o Sávio desde que ele veio, desde quando ele veio lá da Esportiva. E vou contar uma coisa aqui, eu posso tirar essa onda, porque eu tenho até o áudio do Sávio aqui, eu não vou botar isso aqui, tá, não precisa, mas o próprio Sávio reconhece. E tem no livro, para quem de repente possa duvidar, tem no livro da história do Sávio, tem citando esse fato. O meu pai que trouxe o Sávio pro Flamengo. É, pô, que legal. Da Esportiva lá. Então tem a história, no livro conta lá, eu fiz questão de comprar o livro, tem lá o nome do meu pai e tal, aí porra, contando, que... né? Seu Odir Corado e tal, meu pai trouxe o Sávio do Flamengo, ele que trouxe o Sávio lá da Esportiva. Aí, viu lá, tava ele o doutor Serafim, que era antigo cardiologista doutor do Flamengo. Serafim. Os dois viram lá, o doutor Serafim chamou a atenção do meu pai. Serafim, o Odir... tem um garoto aqui, tal, você tem que trazer ele, senão a gente vai perder ele e tal, não sei o que. Meu pai enrolou um pouquinho pra ir, não podia ir. Quando ele foi pro jogo final dessa copinha aí, ele tava indo, o Sávio tava indo pro Bahia, ninguém sabe, muita gente não sabe disso. O Sávio tava indo pro Bahia, tava com o contratando, e isso Sávio com 15 anos. 15 anos. Aí meu pai chegou lá e tá, ofereceu, ele sempre foi flamenguista, ele, a família toda, e aí fez lá a cabeça dele, e ele veio pro Flamengo com 15 anos de idade, acho que foi 15, 14, alguma coisa assim. Que bom que ele veio pro Flamengo. Se tornou Sávio. Então, graças a meu pai, mais graças ainda ao Serafim, que viu ele a primeira vez e chamou a atenção do meu pai, que meu pai não tinha ido nessa, uhum, viagem, né? Meu pai era diretor de futebol amador do Flamengo. Então foi essa a história do Sávio. E jogou demais. Aquele cara muito, é um cracaço de bola. Muito, cracaço muito de bola. Foi campeão do mundo em Real Madrid e tudo. Merecidamente. E uma pessoa maravilhosa também. Merecidamente, eu também então, sou. Então são meus 5 aí do Flamengo. Sou muito fã. Hoje, se fosse para você fazer uma escala aí desse time atual, que não vou dizer que é ídolo, mas que você fala assim... É, representam a importância Gabigol, de cima... Arrascaeta, Felipe Luiz, Rodrigo Caio... Bruno Henrique. Vou botar Bruno Henrique. Tá mal fisicamente, mas é um cara que... O que ele fez teve, em 2019, o que ele fez 2019 foi muito sério. Foi muito mesmo. Sério. Não é, vários não jogos dá pra... ali, ele... E é um cara que é meio abusado também e tal. Então, pô, o que ele fez em 2019 foi muito sério. Então, não tem como... Então, tem que ter os três, né? A trinquinha lá de... A trinca, né? Da frente. Felipe Luiz, que Felipe é um cracaço de bola e é um... Sensacional. Né? Foram comemorar o gol do...
do João Gomes lá contra o Fluminense agora semana passada, que o João Gomes mergulhou na bandeira. Tu viu o que ele fez? Eu não vi, mas imagino que ele não, fiquei sabendo. Eu sei que das outras vezes, ele mandou até no vestiário, botou no teto. Ele sabe o que ele fez? Tem uma imagem. Eu comentei no meu Instagram e... Quer dizer, eu comentei no canal aqui, botei... Porque todo mundo pulou nesse gol, sim, né? Sim, ele veio, chegou, parou. Chegou a dobrar, assim, ele veio, parou. Todo mundo comemorando aqui. Ele tá aqui na direção mais ou menos do gol, mas do outro lado já. Próximo ao escudo, esperando. Aí todo mundo voltou. Na hora de voltar, ele... Surreal. São coisinhas, às vezes, bobas, né? Porque não teria problema ele pisar. Não teria, mas respeito, a grandeza da pessoa, a essência gosta muito disso, né? essas coisas que... Livaldo, eu costumo falar que jogador que vem pro Flamengo, ele tem uma grande... Todo ele, até o cara que não é muito virtuoso, né, no seu futebol. A chance dele conquistar a torcida do Flamengo é muito grande, se ele quiser, se ele for esperto. Basta no bom sentido. A gente tem que ser esperto, entendeu? Malandro, no bom sentido. No bom sentido. Não é muito difícil. Não é. Ele tem que saber trazer. Claro que não é ficar se jogando, não é ficar fazendo um monte de besteira. Mas dentro de uma qualidade mínima, se você souber honrar, você fica no Flamengo a vida inteira. E tem uns caras que jogam isso na lama, assim, com a facilidade. Com a facilidade, né? Que eu fico assim, caralho, que filho da puta, meu irmão. É que os caras não querem saber. Mas é muito fácil, entre aspas, conquistar a gente. É. Mais ou menos isso aí, não pisar no escudo. Se você pisar, não vai ter problema. Entrega. Nenhum. Não tem. Porque tá ali, a sua tal, atitude fala por si só. É onde a pessoa se encanta. Exatamente. Fala, caramba, entendeu? Além de ser um puta de um jogador, além de, né, de representar tudo que ele já representa o Flamengo. São besteiras que os caras falam, que às vezes são desnecessárias. Sim. Então, a falta de cuidado. E outra coisa, para entrar assim, rapidinho num assunto que eu gosto sempre de falar, do futebol. Os jogadores de futebol, tem uns que são muito burros, né, cara? Porque o cara vive ali 15, 20 anos. Para que ficar fazendo, querer abraçar certas o mundo? Coisas, não... um cara assim. Demar, um cara assim, cara, vive ele. Se eu pudesse dar um conselho de jogador de futebol, agora olhando aqui na, como diz, parecido com o Clodovil, além da verdade, eu não sei imitar, não vou nem atrever a fazer isso. Cara, vive seus 15, 20 anos na plenitude, ganha todo o seu dinheiro e vai, se aposenta com 30, 35 anos. Depois tu vai meu viver. Irmão, você, com 35 anos hoje você é um garoto. Pô, eu tô com 48. Eu me sinto bem pra caramba e olha que eu não tenho o dinheiro que os caras têm. As condições, não, nem porra. Cara, mas assim, dá pra você. Claro que você. Ah, pô, o cara hoje tem 18 anos, já ganha 500 mil de salário, tem carro importado, e o cara não vai aproveitar? Cara, mas dá pra você aproveitar e ir mais devagar e deixa pra empurrar o pé na jaca quando você terminar a tua carreira, que você ganha tudo, você junta dinheiro pra caramba, sim, você pega. Entendeu? Aproveita uma estrutura e você não vai nem trabalhar mais, dependendo do nível que você jogar, né? Todo jogador ganha dinheiro que pra consegue, caramba, não, tá? É verdade. Dizem aí que é 5%. É. Cara, você ganha a mínima. E hoje em dia, pra você, um jogador mediano tá ganhando aí de 600 mil, 500 mil, 200 mil. O Zico não ganhava isso. Tudo bem que a época é outra. É outra época. Então, cara, mas não dá, né? Não dá. Os caras. Canelinha, responde uma parada. Já que a gente falou de ídolo do passado, ídolo agora atual, o Gabigol merece uma estátua? Cara, é muito pouco tempo, né? É muito pouco tempo. Mesmo... Senão banaliza demais. Ah. Senão todo jogador daqui a pouco que meteu o Libertadores. Você vai lá, entra lá, mete dois gols, vai ter que ter estado também. Eu acho que pra você fazer... Minha opinião, tá? Eu acho que ele merece todas as homenagens. Mas eu sinto ainda que ele tem que cumprir mais ainda um pouquinho, porque se dá uma estátua pra ele... Não tô falando que vai ser o caso. Bota a estátua pra ele lá, daqui a pouquinho pinta uma proposta, ele mete o pé e tal, vai ser profissional. Aí vai até pegar mal. Aí o próprio cara que pediu a estátua pra ele vai ficar puto. Vai descer ele a marreta, olha, né? O que estão fazendo, o que fazem com o Romário até hoje lá no Vasco. É, verdade. Com a estátua lá. Vamos tirar essa merda aí e tal. E ó, o Romário tem uma história, fez o milésimo gol lá, né? Putz, então, que história. Gol, né? É, a controvérsia. O Romário também chegou até no Totó e contou. Miguel. Mas tudo bem, beleza. A gente sabe também se o Pelé fez mil também, né? 1.283. Tinha jogo até de... Mas, pô, 283 é uma distância boa. Tira 200. Pô, tira 200 gols do cara, 280, né? Então, assim, Gabigol, fica mais um tempo, conquistar mais coisas, assim, eu acho que dá pra dar uma estátua pra ele, sim. Porque os caras que têm estátua lá são caras que cumpriram uma era. Ninguém tá lá de bobeira. Quem tem estátua lá, busto? É o Zico, o Júnior... Leandro, Andrade, Adílio, Nunes. Olha o time. É. Não consigo.
Coincidência ou não, é o time de 81. De 81, exatamente. Que foi campeão do mundo e que ficou de 78 a 83 ganhando tudo. Ganhando tudo, literalmente. Então, compara... Ah, o Gabigol hoje tem mais. Já passou o Zico na Libertadores e vai passar muito mais, se joga muito mais. Não estou tirando o mérito do Gabigol aqui. O Gabigol, ele tá a caminho. Mas aí você falou fez uma coisa... a pergunta de hoje, sim, né? Sim, sim. Agora, daqui a um ano, dois sim, anos... Sim, conquista mais dois brasileiros. É, e se ele... Entendeu? Ele está sendo... Ele... Mundial, aí a coisa... incorpora é. Melhor, mas você falou uma coisa que faz muito sentido, bota lá uma estátua, fazer uma homenagem e tal pra ele e daqui a pouco recebe uma proposta profissionalmente ele aceita, porque tem ele tem que pensar mesmo na carreira dele. Você aceitaria ele? Aceitaria, qualquer um aceitaria. Aí o cara vai e aí? Aí tu fica com a estátua toma enterrada. Toma ali marreta, aí. Toma ali vai, marreta. Vai tirar a estátua, não vai, fica feio. Não, né? Botou agora tira, já que entendeu? Ele foi embora. Então cumpre mais um pouquinho, mais uma etapa, entendeu? É, conquista mais coisas. De repente nem conquista título, mas fica mais tempo no clube. Ganha corpo, demonstra, né? Fala, olha, ele se entregou. Vai, ele é... E, porque se, quando você dá uma estátua pro cara, você tá igualando ele aos caras. Sim. E a ele responsabilidade fez, pode até, né? Ele já fez. Porque assim, você vai medir idolatria pelos títulos que ganha, hoje em dia se disputa muito mais campeonatos. Não estou desfazendo, pelo amor de Deus. Não estou aqui desfazendo da galera de hoje. Da época de tal. Passado é passado. Foi um outro futebol. Eram menos jogos. Eram menos campeonatos. Não tinha, era Campeonato Carioca, Campeonato Brasileiro, Libertadores. Quando deram importância para Libertadores, que passaram a dar importância para Libertadores depois que o Flamengo ganhou, que antes era... Não sei o que estou falando, eles que falam sim. Isso. Cara, mas assim... ganha mais um pouquinho para ter estado, na minha opinião. Você me perguntou, eu tô falando de agora. Tem dois anos de Flamengo, né? Que tem? Sim, sim. Dois anos e meio, né? É, dois anos e meio. Entendeu? Espero que ele fique. 19 inteiro, 20 inteiro e a metade do ano praticamente metade agora. Do ano, né? Fica mais um pouco, entendeu? Vamos supor, bater na madeira aqui. O Flamengo não vai ganhar mais nada durante dois anos. Mas ele fica esses dois anos e com essa performance que ele tem, aí pode ser que a tenha entrega assim. E tal. Porque, cara, chamando a torcida para ele, que ele sabe fazer isso muito bem. Eu falei, vamos supor que agora. Flamengo vai final da Libertadores agora. Aí Vitinho faça dois gols na final e o Flamengo é campeão. Vai dar estátua pra Vitinho? Pelo amor de Deus, que comparação. Pode. Michael? Pode. E pode, não o tem que como. O que você me diz? Ah, mas o Canela, a estátua não é só pelos dois gols. Eu sei que não é. Eu sei que o Gabigol fez e faz muito. Fez, né? Uhum. E tá fazendo, e tá muito, fazendo mais. Muito mais. Só que ele tá a caminho. Se você igualar ele logo com dois anos e meio aos caras que jogaram seis, o Leandro, por exemplo, jogou 14 anos no Flamengo. Então você está igualando meio precocemente, a minha opinião, mas ele está... Está caminhando para isso. Fica mais um tempo aí, ganha mais coisas. Ganha bastante, traz aí uns dois brasileiros, duas libertas para a gente. É o que eu falei. Que aí vai ajudar, não vai facilitar leva, o caminho. Não leva só pelo lado, porque se você contar com isso, você vai ter que dar status para os outros também. Sim. Porque os dois também ganharam. Diego Alves ganhou, o Diego, o Felipe Luiz, todo mundo. Mas porra, faz mais um pouco, faz mais um pouco. Você vê o Bruno Henrique, já não está rendendo tanto. Caiu bastante o futebol foi dele. Foi da América. Quando o Gabigol fez dois gols, o Bruno Henrique fez aquilo tudo, Arrascaeta. Entendeu? Então, porra, você não analisa demais. A estátua tem que ser uma coisa que marcou uma era. Eles estão marcando uma era. Só que uma era de dois anos. Os caras marcaram uma era de quase 10 anos. Ou de 5 anos. Vamos botar 5 anos para não ficar exagerando muito. Até porque os caras foram até 90, né? Ganhando intercalado. Mas de 78. A 83, foram três títulos carioca, ou quatro, três brasileiros quase seguidos, né? Quase, Flamengo ganhou 80, 82, 83. É. Só não ganhou 81 porque largou um pouquinho por causa da Libertadores. Por causa da Libertadores. Entendeu? Mesmo assim foi a semifinal. Então, cara, eu acho que, né, respondendo agora de vez, espero mais um pouquinho aí que dá para dar uma estátua. Tomara que ele consiga essa estátua. Na verdade, ele já tem uma estátua, né? A estátua da Libertadores, se você reparar, aquele é ele que tá chutando aquela bola do segundo gol, bem lembrado. É isso aí, pega aí a estátua que você vai ver. Canelinha, galera de casa. Faça um ar. Tudo que é bom dura pouco, mas vai me prometer que vai voltar, cara. Cara, a gente, você chamar. É o que eu falei. A gente, né? A gente tá trabalhando. Tem muita gente boa pra você chamar, logicamente. A gente tá trabalhando pra montar um programa ao vivo aqui, vai ficar até melhor. Só que enquanto essa questão de gravação e tudo mais. Desculpa, sua ideia é o quê? Fazer um ao vivo bancado ou continuar não, assim? Não, face to face aqui. Ah, tá. Com a galera ali, aí a gente vai ler a galera, ver o que a galera tá perguntando. E aí vai. Aí o ao vivo a gente consegue, né, fazer um programa mais solto, com, né? Assim, ficar... Tenta fazer aqui, ó. Passa pra cá. Sim, eu já falei dessa ideia também. Mas como, por enquanto,
tá bom, mas a gente vai melhorar se Deus quiser. Por enquanto é gravado, cartão de memória. Cara, isso, quem tá do outro lado não imagina ideia, o medo, né? Que é, meu irmão. Eu penso que ia pegar aqui agora. Não é fácil, e jogar não, no YouTube. Não é fácil, não. Cara, antes de encerrar aqui, estamos chegando no final aqui. Primeiro, espero que você tenha gostado. Não vou perguntar se você gostou, para você falar assim, ah, eu gostei só para me agradar. Não. Irmão, muito bom. Espero que você tenha gostado de verdade. Tenho feito aqui já com a galera que vem. Quem você acha que se viesse aqui ia dar um bom assunto, ou que você acha que ia se amarrar nesse bate-papo? Não, eu já falei aqui do Monge, né? Que Monge, pela figuraça que é, o Deco, pela vivência, né? Pela importância dele também. A pessoa, logicamente, que é o Felipe Fontoura. O André Dias, eu tenho que sacanear essa pessoa. Eu quase nem sacaneei ele aqui. André Dias, você prepara o cara, chama ele, chama 9 horas da manhã pra você ficar acabar 5 horas. A gente bota aqui, liga a câmera ali direto. E deixa ele, meu irmão, que ele vai... 50 cartão de memória, entrega os dois microfones pra ele e fala assim, fica aí que eu vou ali almoçar, isso, correr na praia, jogar uma bola, isso, dormir. Vai daqui a pouco eu volto, daqui a pouco leva meia-noite. É, gosta. Não, fala gosta. Pouco, mas né? Mas aqui, cara, é uma pessoa também, você sabe disso. Pô, fera brabíssima. É um cara também, fera brabíssima. E entra naquele esquema que eu te falei. É uma pessoa que, entendeu? Porra, o divido conta com o cara. Não é pra qualquer conta, um. Não é conta de YouTube, não. Conta de conta dinheiro. Conta bancária, entendeu? Independente se é pouco ou se é muito. Mas é claro que a confiança é recíproca, né? Sim, óbvio. Né? Eu poderia falar a mesma coisa de mim. Mas assim, cara, é um cara... A gente só brinca com quem a gente gosta. É, né? E só esclarecer pra galera. Eu vou falar o nome de uns ou outros aí que eu não quero nem. Ele só não tá aqui hoje devido. Cada um tem os seus corres pra fazer. Ele tá trabalhando. E tem outra coisa não que a gente não trabalhe. É um trabalho. É um assim, horário. Ele não tá aqui por causa disso, que ele não pode. Inclusive, ele tá viajando até hoje. Sim. Mas e também pra deixar eu falar, né? Que se ele tá aqui, eu nem falo. Então, quando ele vier, nem você. Nem quando eu. Ele vier. Eu posso vir também, só que eu vou ficar aqui. A gente senta aí, fica eu e você. Posso me mexer aqui? Pode, claro, óbvio. Não, isso aqui é livre. Não, eu tô falando por causa do enquadramento. Não, ali. Dá. Quando ele vier, vai ser assim, ó, galera, se liga. Ó, ele vai estar aqui, né, em frente ao microfone, e eu vou estar aqui. Ó. Com a mão no queixo assim, ó, só balançando a cabeça. Não. E será que ele vai deixar você... Vou ficar comendo bicho. Come um bicho, toma água. E falando aí, você vai aqui assim, ó. É legal, legal. Assim mesmo, oi. Exatamente. Oi, amor, tudo bem? Tá fazendo o quê? Tô gravando. Tô gravando aqui, tá ouvindo? Não, o André tá falando. Fala, André, valeu. É assim que vai ser. Brincadeira, irmão, tamo junto. Meu parceiro, mais uma vez. Obrigadão de coração, ótimo papo. Eu que agradeço, bom, enriquece tinha muito. Tinha mais pra falar, tinha mais. Tinha, mas é o que a gente tá falando. Mas tudo que é bom... Não adianta também você fazer 5 horas de live, e não vai ver. Não vai ver. Tudo que é bom dura pouco e outra. Tinha mais coisa pra falar, o papo ia render muito mais. Deixa pra depois. É, isso aí, é o que eu ia falar agora. A gente só muda a camisa. A gente volta. Camisa não falta, né? Pô, volta, grava de novo, faz outro programa, faz ao vivo. E é isso. Irmão, obrigado mesmo de coração. Quero você olhando pra essa câmera ali agora pra gente se despedir junto. Galera, muito obrigado a todos que acompanharam até aqui. A gente nem pediu like pra se inscrever nem nada. Você já sabe, pra ajudar. É só fazer isso tudo aí que vai estar dando uma moral do caramba, do caceta. E se inscreverem lá também no Aqui Bancada da Nação. Tá na descrição para facilitar. É isso aí. Tamo junto, galera. Valeu. Um abraço. Abraço. Tamo junto sempre. Valeu. Obrigado, irmão. Foi. Show. Valeu. Show. Obrigado mesmo de valeu coração. Mesmo. Pô, não tem nem o que falar, né? Do bate-papo. Demais, isso aqui é pra demais. Gente trocar ideia durante 4, 5 horas. Não, é verdade, cara. Mas muita é o que coisa. Eu falei. Se a gente faz ao vivo, consegue até... não é que desenvolver, é porque a questão de gravação, cartão de memória, ele não. Por mais que você tenha um bom cartão, tu tem um certo limite ali pra ele suportar. Mas. Não, você acaba entrando. Obrigado mesmo de coração obrigado, mesmo. Obrigado, e vai voltar sim, com certeza. Porque... Não, se voltar é porque senão que você gostou, né? Aí a galera também vai gostar. Se bom, se Deus quiser. Alguém pediu assim, alguma coisa? Não, claro que não, né? Não tem cara, certo. Atendendo a vários e vários pedidos. Da minha mãe, minha irmã. Não, mas é, cara, aquela parada que eu te falei do... Já tirou tudo aí, já.